revele se fenecolis feneco 2 chablau Oi, pessoal, boa noite! Como vocês estão? Tudo bem? Helio, Helio, gente, teve uma raid agora, sério? <laughs> obrigada pela raid! Sejam todos muito bem-vindos! Oi, oi, foi o Anderson Lima! Oi, Anderson Lima! Muito obrigada, muito obrigada pelo follow! O Anderson Lima me deu follow, calma! Eu sou o Alone! <laughs> Eu sou o Alone que deu o... a raid! Sejam bem-vindos, gente! Como foi a live? Tudo bem? <laughs> E aí, howdy, howdy! Oi, Dominique! Como vai? Tudo bom? Eixa do Otário? Boa noite, gente! Venustinha também! E aí, como que vocês estão? Tudo bem? Oi, Miu Mil, Como vai? Nossa, finalmente eu tô melhor agora! Oi, oi! Foi muito boa! Que bom! Vamos saber, bom saber! A live tem que ser boa, mano! A live tem que ser... Tem que ser inspiradora, mano! <laughs> Não dá para todas as lives serem, tipo, o máximo. Mas dá para todas serem, todas serem boas, mano. A comunidade ajuda muito nessa parte, né? Faz um Ralph, né? Só pra agradecer pela hate, pode ser. <laughs> oh meu Deus! O bot voltou a funcionar! Amém! Voltou a funcionar. Eu vi que tinha algumas coisas erradas. Eu cheguei, gente. Eu fui no banheiro antes de começar a live. Quando eu voltei, tava cheio de aviso aqui do Job falando que o bot não tava funcionando. Eu fiquei com o maior medo. Oi, Nepo, como vai? Ele, oi, Jop, também, né? Eu só Só tô quieta esperando alguém invocar o palhaço. <laughs> o palhaço? Que palhaço? O palhaço casarola? Oh! <laughs> Obrigada, imagina, ficou até sem graça Assim, gente, que isso Que isso, que isso, que isso? Obrigada, imagina Graças a Deus, graças a Deus Aí, <laughs> Como você tá? Seja bem-vindo também Como as lives, mano Tem dia que é tenso, né? Tem dia que é tenso, mas a gente tá aí O importante é continuar Todo dia é um dia, é um dia novo É um dia pra gente tentar de novo Falando em dia novo, mano, hoje o dia foi eu louco, hein? Eu tenho um hein? monte de bit pra mandar, mas infelizmente vai ter que ser em spam, já que a Twitch não deixa eu mandar compactado. Ué, do por quê? <laughs> que estranho. Valeu, Chidotari, pelos bits. São 10 bits. Muito obrigada. Muito obrigada mesmo. Isso conta bastante, viu? Pra ajudar. Eu tenho um monte de bits. Não manda compactado. Tudo bem, manda de um em um. É engraçado também. Achava que era 3D. Eu não sou 3D. Eu sou 2D, gente. Eu mesma me desenhei e eu mesma fiz animação. Eu vendo esse serviço também, se alguém quiser. É... entre em contato comigo, né? Pra saber sobre preços e como é que funciona. Eu explico tudo por e-mail, tá? Que é bastante coisa. Daí eu já deixo lá tudo formatadinho. Vou tentar não interromper muito. Imagina. Tem que interromper mesmo. Aqui é interação, gente. Live, live sem interação não é live. A pessoa tem que estar, tá, tipo... Ao vivaço assim e, e, e interagindo. Só você digitar a quantidade que de quer depois do tier. É, eu, eu também acho que é só fazer isso, mas eu não sei. Eu, eu mesma nunca fiz, eu sempre cliquei naquele ícone do beat, sabe? Pra mandar. Quando eu tenho, né? Esse mês mesmo eu tive que dar uma segurada, porque. Por causa dos investimentos na casinha. Gente, eu tô segurando tudo por causa dos investimentos na casinha. Tá muito carinho. <laughs> Tá muito carinho. Carinho, pet, pet. Não, tá muito caro, tá muito caro. Nossa, mano, o negócio tá doido. Inclusive, hoje eu fui na obra. A janela, a pingadeira da, da janela. Vamos saber. Vamos saber, não. Vamos ver quem deixa chat que sabe o que é uma pingadeira. Pindão, anhangaba! Foneco, cadê sua versão presente de aniversário? Precisamos do modelo com laço de presente Nossa, na a gente cabeça precisa. nesse mês inteiro. Vai chamar mês do o aniversário. O mês inteiro? Ô, oh, louco! Mês de aniversário. Esse é, esse é o mês do meu aniversário, realmente. Mas será que eu fico de presentinho? Será? É que, infelizmente, eu não pude planejar direito. Eu tinha um monte de planos pra esse mês. Só que não deu, porque eu fiquei doente aí, no meio do caminho. E não consegui, né, fazer nada. Eu tinha até esquecido, na real. <risos> Batons. <risos> aniversário. Eu gostei do aniversário. Oi, Anderson, como vai? Tudo bem? Como você tá? Não pode mandar link no chat, tá? Só pra avisar. <laughs> e aí, galera? Ah, eu fui lá na casinha e acho que vai dar para mudar logo. Eu acho que uns 15 dias aí, acho que já dá para mudar. Oi, como como vai? Tudo bom? Hello. Eu sabia, certo? Tudo bem. Oi, como que faz? Tô confuso. É assim, ó. Você escreve tier, tipo, igual tá escrito ali, na Tier. E depois coloca o número de, de bits, quer dizer, você quer mandar. Não vou mandar link, tudo bem. Era o Rob, é quem quiser se rever. Ah, sim, inclusive, quem quiser rever esses momentos da live, assim, ó, eu costumo mandar no Discord. No Discord, é, não só eu, mas o resto da comunidade também. Lá no Discord tem um chatzinho chamado Clips. Que a é onde fica, tipo, os pedacinhos da live que vale a pena ver de Acabou. novo, entendeu? Acabou. <laughs> Dinotário! Não gaste tudo de uma vez assim. Aproveite. Aproveite o seu bito. Cadê a arte do Jope só de tanguinha com um laço amarrado no peito esperando que alguém abra o presente? Ia ser é legal se tivesse o Jope Guardiã, Jopi Guardiã Estelar. Estelar. Mano, pior, né, que Guardiã Estelar é tudo assim, tipo, tem o um lacinho assim. Mas de qualquer forma, muito obrigada, tarde pelo pelos 70 bits. Sarigatu, coisa massa Isso ajudou bastante aqui no canal. Eu tô bem, tô aprendendo a pintar com lápis de cor. Nice. Lápis de cor é uma coisa que demora muito, mas o resultado fica muito legal. Dá pra fazer várias texturas diferentes. É um material muito versátil. Mas eu acho difícil. Eu acho, eu acho uma sacanagem isso daí, inclusive, gente, em escola assim, essas coisas, eles sempre incentivam a gente a começar a pintar por lápis de cor e tinta guache, sabe? Sendo que tipo são coisas que para ficar bonito, precisa de muita técnica, sabe? E um material bom também. Aí a gente vai com aqueles lápis que é praticamente a, a madeira assim pintada com a cor, tá ligado? <laughs> tipo não tem lápis, tá ligado? É só é só a madeirinha pintada assim, de tão ruim que é a pigmentação. Tá maluco? Imaginar, imagina ficar interrompendo a live o tempo todo pra comentar coisa aleatória. Imagina, né? Quem será que faz isso, né? Um monte de gente faz isso. É bom pra gente conversar. Como você tá, Guazi? Tudo bom? Oi, Zubart também. Seja bem-vindo. Acabei de te ver no chat, perdão. Eu pulei você, eu acho. Pai KBR, obrigada pelo Lurk. gato. Aí, turma linda. Oi, mini Kiba. Como vai? Helio! Helio Kiba! Inclusive, vou buscar, vou buscar as coisas, hein? Vou buscar. Oi, Dark Lord. Tipo com estalinho, tipo com estalinho. <laughs> Exatamente. Oi, vampizinha, tudo bom? Tem uma pergunta. Finico. Quando que tu vai fazer teu rabo girar em 300 rapidão pra sair voando na tela parecendo <laughs> um helicóptero? Porque eu não quero plagiar, eu não quero plane... plagiar o Tails, mano, não quero. Aqui, a gente, eu só vou com a orelha mesmo. Aqui é com a orelha mesmo. <laughs> Finecóptero! Mas eu queria que ele girasse, tipo, assim, sabe, tipo... O círculo assim, ó, acho que ia ser muito mais legal Deixa eu dar uma olhadinha na pergunta Queria saber se você poderia dar alguma dica De pintar textura de porcelana Hum, porcelana Eu acho que o melhor que ia ser Seria um estilo blur Assim, que é aquele que tem um degradê bem perfeitinho Abriram reclamação e não teve alerta. Ué, estranho. Absurdo uma live ser tão boa. Obrigada, parte Imagina, sinto muito por não ter funcionado. Eu não sei o que, que houve. Não plagio Tails, mas plagio Dumbo. Nenhum tá funcionando. Ixi. Não plagio o Tails, mas plagio o Dumbo. Verdade, Dumbo voa com as orelhas, né? Mas pelo menos ele não é uma raposa, né? Porque o Tails até é uma raposa também. Oi, Vini. Seja bem-vindo. Eu vou bem com você. Muito tá bem. Legal hoje, Como então... é que você tá? Fico que feliz bom, que, que tá bom. dando tudo certo na mudança. Logo, tu chama a nós pra fazer uma <laughs> pingadeira lá a na pingadeira casa nova. É uma pingadeira na casa nova. As, as pingadeiras foram instaladas. Pra quem não sabe, a parte da pingadeira é a parte de baixo. Que permite não ficar empoçada a água embaixo da sua janela. Com a mini feneco fica melhor. Exatamente. A mini feneco voando é, é uma coisa incrível. O cabeção não funcionou. Nossa, Jop, se você puder, ou Nepo, né, né? Algum dos mods pode reembolsar os resgates. Era pra ter funcionado, mas por alguma razão não funcionou. É, não tá. Alguns bots estão com mau funcionamento hoje, gente. Por isso que ó, os resgates não estão funcionando. Eu acho que vou ter que desligar todos. Oi, Bodes. Obrigado pelo follow. Seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Hello, chegou cedo. Oi, Banguela. Tudo bom? Na vida nada se copia, tudo se transforma. Me deram uma estrela por cada vez que pensa. Ah, muito obrigada. <laughs> eu entendi mais ou menos. Eu não hablo espanhol, mas eu... <laughs> mas eu entendi um pouquinho. Não foi nenhum, mano. Pera aí, eu vou... eu vou desativar, gente. Porque é problema do bot isso aí. O Trigger Fire tá funcionando perfeitamente aqui. Quer ver, ó? Eu vou até atualizar aqui, porque vai que resolve, né? Mas eu acho que não. Se alguém puder mandar. Pera aí, algum dos mods pode mandar de novo algum só pra eu ver? Porque eu acho que nenhum vai funcionar hoje, hein? Pelo jeito que tá. Who ah, funcionou must agora. Funcionou agora. Funcionou agora. Deixa. Uh, é, devolve os pontos, devolve os pontos e depois a gente resgata de novo. Eu posso fazer isso? Ah, nice! Ficou muito bom esse combo de emotes! Muito fofinha. A Paneco tá. A Paneco, a Paneco foi desenvolvida pelo próprio Job, né? Ela foi feita livre de. Algum mod de Poderia, por favor, mandar um milhão e meio de bit? É por só favor, algum testar. mod aí poderia. <laughs> Eu vou ler aqui só um minuto. Tem quatro meses de alertas atrasados. Não tá dando pra devolver agora, não? Mas não precisa ter alerta atrasado É que todos eles já foram... Já, já... É só os últimos. Tem que passar pelos outros? Ai, gente, eu não sei o que fazer, então. <risos> <risos> Meu Deus, do nada... Do nada um tiro, cara. Do nada um estalão, mano. Meu coração, faz isso não, velho. Que negócio é esse? E ainda foi anônimo. Foi um fantasma. Um fantasma safado, safrário. Não, vou... pega o fantasma, mano. Não deixa ele sair desse jeito, não. É, receita é né? Sei lá, tá, tá sus, tá sus esse negócio. Tá sus esse negócio. <laughs> Já passei por 12k pedido de recompensa da falta dois meses. Me... Ah, Jop, Então deixa, sei lá. Daqui a pouco eu resgato de novo, gente. O que vocês resgataram aí, eu, eu consigo resgatar sem gastar. Ah, ponto. agora eu entendi. Ah, agora eu, agora eu entendi. Uhum, agora uhum. todas as peças se encaixaram. Eu, eu estou, estou entendendo, entendendo tudo, tudo agora. agora. Eu vou ficar de olhos abertos. Outro, Outro caso, caso encerrado, errado. meu Me caro, caro Watson. Watson. Eu estava cego, mas, mas agora, agora eu estou, estou enxergando. enxergando. Agora, agora tudo, tudo vai mudar. mudar. <laughs> Buenas! Oi, Wagner e Kenshin! Eu tô bem e você? Como vai? Hello! Fui eu ou não? <laughs> é. Quem será que foi? De qualquer forma, obrigada pelo fantasminha, né? Fantasminha aí do chat. Ô, oh, louco! Sigi! Muito obrigada pela raid! Gank da rata! Pa peraí, pausa do... Ratatoum. Ah, uma pausa no Ratatoum, tá certíssima. Isso que, isso, que eu tô pensando em fazer também, gente. Daqui uns dias é meu aniversário eu vou fazer um subatom também. E daí, mas vai ter que ser com pausa, gente, porque a minha saúde, né? Ela não tá aquelas coisas, então a gente precisa se cuidar, né? Não vamos ficar acordado 24 horas aí não. Bom dia, bom dia! Seja bem-vinda. Como vai? Como vão, gente? Sejam todos muito bem-vindos. Obrigada pelo follow BikTok e Arthur, muito obrigada. Como foi? Como foi a live? Tudo bem? Eu tô feliz pra caramba que a seguitinha voltou. <laughs> eu tô muito contente. É muito linda. Comprei, bom que não apareceu. Não apareceu? É que o anterior funcionou, daí eu não entendi porque que agora não... não apareceu. Aí, apareceu. <laughs> já apitou. <laughs> já apagou pra você. <laughs> Sejam bem-vindos, gente. Estamos aqui. Hoje, hoje a gente vai fazer pintura digital, tá bom? Aí eu tenho algumas dicas. Alguém já pediu dica aí é, de texturização. Eu vou ver se eu consigo fazer algo legal aqui. Aqui, esse daqui é o post da vez, gente. Eu queria só pedir antes de começar. para quem puder dar um like e um retweet nesse tweet aqui. O link está no chat, tá bom? E aqui os retweets... Muito obrigada que já deu... Ih, o Zauardo não funcionou. Eu vou desligar, gente, os resgates que alteram a minha forma, vamos dizer assim. <laughs> que seria o do e, e o cabeção. Que eu achei que eles estavam funcionando, mas eles não estão. Sinto muito. Eu tô bem, você, Fenequinha, tá se sentindo melhorzinha? Eu tô, gente. Eu sou. Eu, eu nasci de novo, mano. <laughs> Peguei Covid, fiquei duas semanas de cama. Mas eu passei mal. Passei mal, passei mal pra caramba, eu quase, eu pensei em me internar no, no hospital, mas graças a Deus não foi necessário, eu só tava mesmo preocupada. E venci, agora eu tô só com uma dorzinha no peito e umas tossezinhas de vez em quando, mas tô cada vez melhor, tá tudo certo. Ai, ainda bem, tá tudo certo, gente. Oi, <laughs> Fox como vai? Tudo bom? Hello! Ué? <laughs> Você deu uma outra hid? Ué? Ué? Gente, é o seguinte, eu vou esclarecer um negócio. Hoje os bots estão tudo maluco. Tudo doido. Os bots está tudo doido O bot não tá mandando os negócios direito. As raids estão vindo duplicadas. Tá tudo uma belezura. Feneco versus Covid, Epic Battle. Exatamente. Nossa, mano, fazia muito, muito, muito tempo que eu não ficava doente, tipo, desse jeito, assim. Eu fiquei malzona. Inclusive, já vou aproveitar, usei máscara. Passar álcool na mão. Álcool, <laughs> tá? Álcool. É, o pessoal com delay que chegou agora. O pessoal que tá com a internet. Me Quem que mandou o Instagram? Jop! Jop, para de me interromper, mano. Eu tô tentando aqui dar uma mensagem importante aqui, ó. A prevenção do Covid. Você veio aqui me interromper com o estalinho? Vem pela rede 2 da que Se apresentar pra mim. Verdade, não, nem me apresentei. Pessoal, pra quem não me conhece, eu sou a Fiona Coen. Eu sou uma. Ah, não, né? Não pode, não pode. O não tá fazendo live que eu sei. Ah, não, mano. É troll, é troll. Eu não Alquim gel, exatamente. Vamos usar o Eu não aguento! Eu também não aguento na <laughs> Bem-vindos! Pessoal, pra quem não me conhece, eu sou a Feneco M. <laughs> eu sou uma Vituber Fenana. <laughs> Nipo <Lepo> fazendo palhaçada. <laughs> Deixa eu falar, meu Deus. Isso que eles são os moderadores, tá? Eles estão aqui que é pra deixar o chat mais saudável. Vocês estão vendo como é que é, né? Vocês estão vendo eu tenho que passar. <laughs> Tudo bem, eu não tava falando, não me interrompeu, tá tudo suave. <laughs> eu sou uma VTuber. Feneco, fenecos são raposinhas do deserto, bem orelhudas. Esse daqui é um feneco, ó, pra quem nunca viu. É importante né, mostrar o feneco para pessoas, nem né? todo mundo conhece o feneco esse bicho aqui, ó. <laughs> <laughs> ah não, Vance! Aí, ó, vocês deram ideia! Ah não, Ana ah, Acabou a live, acabou a live. Trouxe. Trouxe.

Agora todas as peças Manha. se fecharam, Tô ah, entendendo tudo agora. Cadê o cooldown? Cadê gerado? o tempo de recarga dos resgates, o pelo amor de Deus? Eu estava cego, mas agora eu estou enxergando. Agora, agora tudo, tudo vai mudar. mudar. Gente, é bonk, é musiquinha, meu Deus, é resgate pra caramba. É, se vai nosso final feliz. <laughs> não, é uma mistura de jazz, jazz e bossa. bossa, se chama Jossa. <laughs> Acabou? Terminou? Então, beleza. Então, vou continuar. Acho isso um absurdo, Eu acho isso um absurdo. <laughs> <que eleição. risos> Cada Ô, Setsuna. Mas até tu. Até tu, Setsuna. Ah, não, mano. Eu achava. O Setsuna era um dos últimos que eu pensei que ia fazer isso. Não acredito. Anota ele. <laughs> Alô, Isofato, seja bem-vindo. Para quem falar que eu não tava em live, eu lhe digo: tava aqui na live da Feneco, portanto, estava em uma live. É o collab textual, poesia moderna. A prosa do século XI: será que eu sou a única pessoa romântica no século da Pindaiba? <laughs> Pindaiba? Oi, Robela, seja bem-vinda, boa noite. Hoje é dia comemorativo, né? Hoje, eu não sei, hoje é dia de que, gente? <laughs> Eu não sei, eu não sei. Hoje eu vou dar, dar uma pintada nesse... Meu Deus do céu, eu não posso falar isso. <laughs> Ficou muito dupla sentido. Esquece que eu falei, esquece. Apaga, apaga mente. Eu vou é, colorir esse desenho, tá? Eu vou colorir esse desenho, porque aqui o chat é muita quinta série. Eu não posso falar essas coisas, entendeu? Pessoal, já vai me... Vai, já vai deturpar o que eu estou falando aqui. Feliz já dia vai da dep... pintada, pessoal. não. <laughs> Eu quis dizer que eu acho na live. Gente do céu, eu vou desistir! Não é possível! Não é possível, mano! Não é possível! Né? Eu vou pintar o um desenho, mano! É meu desenho de venda caipira, gente. É pra, é pra sim, o meu, a minha vaca chade. Meu Deus do tenho... céu! O chat não perdoa, mano. E desbupa de. hoje é? Tem certeza? Eu sempre confiro no, no Google. Eu vou vir aqui, ó, digitar. É, hoje é dia do quê? É dia de nada, mano. Dia de nada. <laughs> Esse negócio dos bulbos aí, o pessoal colocou no Twitter. Não oficial. No oficial. Olha só, o Victorino já tá, já tá horny, mano. Já foi preso. Vaca trofência. É um chat misturado com troll face, ó. Tem mais, tem mais. Esse daqui é tipo a carinha do, do Pikachu surpreso. É o dia oficial nos Estados Unidos. Eu não, aguento, eu não aguento, eu não aguento, eu não aguento. Eu não aguento, eu não sabia, gente. Sabe por quê? Porque eu sou seis. Eu não, não sei nada dessas coisas. Essas coisas aí horny de vocês, não. Vocês vão me deixar falar? Vocês vão ficar me interrompendo, hein? Jope, cafezinho. Eu tô vendo vocês, hein? Eu tô vendo vocês. Virou Coffee. Por favor, se comportar. Por favor, se comportar. Cadê a minha... Ah, peraí, gente, que eu perdi. Hoje eu tô perdendo as coisas. Bora coisa. pra pintada. <laughs> Não! Eu tô com vergonha agora de ter falado isso. <laughs> ah, mano. Ah, mano. O bunk. Aí é, você tem um ponto. Acredito se é eu confirmar. <laughs> ah, então vamos confirmar agora. Vamos confirmar agora. Eu só sei isso. O okay, que me comportarei? Definitivamente não interromperei a live, senhorita Fenequinha. <laughs> ok, então, ok, então. <laughs> eu, eu acredito, eu acredito! <laughs> não, gente! Não! <laughs> não. Não era isso, não era isso. Pelo amor de Deus. Ensina a gente as técnicas da pintada. Você <laughs> dá a pintada de dentro pra fora. <laughs> Ai, não. não, não fala. Não, tá proibida essa palavra! <laughs> Meu Deus do céu! Tati tá sim. Oi, <laughs> Rasmade, como vai? Quanto tempo, mana? Deu vontade de fazer a radição no celular? <laughs> Ai meu Deus do céu, dá pra fazer hype pelo celular também? Eu não devia ter informado isso, né? E o que que aí, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Bem-vindo ou bem-vinda, né? Ana Pinta, não para, não, não. O <laughs> dilo deixa isso pra lá, pelo amor de Deus. O chat nunca mais vai esquecer isso. Ai gente, ferrou agora, hein. Ferrou. Hoje também eu vou mostrar o pessoal que fez... Eu liberei esse desenho para pintar, quem quisesse pintar. E daí tem um, um... lugar lá no Discord que todo mundo mandou. Aí eu vou mostrar na live hoje. Ah, o... Oi, Rassushu! Oi, Rassushu! Oi, Rassushu! Seja bem-vindo! Por alguma razão, seu nome sempre me buga. Tem curso de ensino na Doméstica? Tem! <laughs> tem um monte, inclusive. É, eu tenho que renovar o código já já. Ensina a gente as técnicas da palavra bem-vinda. Que, é, que palavra bem-vinda? Não! Não! Você não entendeu, não! Obrigada pelo follow, Katse Dragon, seja bem-vindo! <laughs> gente, vocês são muito zero! Como vocês aguentam? Seja bem-vindo! BR Geraldo! <laughs> é pra pintar! É pra pintar o desenho! Gente, é pra pintar o desenho! Pega a quinta série! E upa, faz upgrade, não. vai a sexta série. Meu nome é Raço. Churrasco, <laughs> exatamente. Quem sou eu? Raço. Churrasco, é assim que você tem que falar. Oi, Tuxi, como vai? Tudo bom? Redeu. sim, eu tô muito feliz de estar de volta, gente. Depois do Covid aí, tamo vivo. <laughs> tamo com saúde, quer dizer, mais ou menos, né? Tá quase 100%. É. Nossa, minha voz tá fraquinha. Às vezes eu tento fazer um som ou cantar alguma coisa, eu não consigo. Às vezes falta foda, é triste, mas, mas tamo indo, estamos chegando lá. Ai, Starlinho de novo! Eu não posso falar os negócios que lá veio, ali Dessa vez foi o Silver Yoshi! Mano, esse Yoshi, ó, tô marcando você, hein? Tô marcando você porque você me agarrou lá no Fall Guys Você me agarrou e não deixou eu ir pra frente, entendeu? Não gostei! Não! <laughs> Não gostei, sai de mim, mano. Cantar é cantar. Gosto muito do seu trabalho, Afineco. Obrigada, Katsu Obrigada por vir me falar isso. Muita gente, assim, às vezes pensa, né, isso, mas, mas não vem me falar, então eu fico feliz também por você ter vindo. Seja muito bem-vinda! Então, muita pena a sua com essa orelhinha aí. É pro chat ter dó, o chat tem a dó de mim. Tem a dó. Não me zoe. Não me zoe, porque eu falei um negócio meio estranho. Por favor, não zoar. Por favor, não zoar. Ok, é pra fazer é de porcelana. Ué? Vaca malhada ficou chateada. Quem for quinta tá ser, é tome uma boncada. A gente te zoa porque a gente gosta muito de você. Muito de você. Gostei que tá dentro da temática do desenho. Vaca malhada ficou chateada. Quem for quinta tá série toma uma boncada. Oh, eu não sou quinta tá série. Por que, que eu levei bunk? Nana Nina, não. Eu vou dar bunk em vocês. Agora eu tenho meu bunk. Ah, não acredito. Não tá, não tá, não tá indo o som? Gente, eu arrumei isso na live passada. Eu arrumei isso na live passada e ele bugou de novo. Como eu vi eu... Eu eu esse negócio. Ah, ok, tá. Tá tudo bem agora. Tudo bem. Passou. Eu precisava. Eu precisava extravasar, entendeu? Mas eu tô muito brava. Agora eu não consigo boncar o chat de novo. Tá feito de porcelana. Se for um porcelana tipo boneca de porcelana, eu sugiro que você coloque um tom de cinza, assim, ó. Levemente assim pro, pro vermelhinho. Faz uma base assim. Vamos vamo fingir que meu, o meu rosto é porcelana, porcelana. Vou fingir, vamos fingir. Pra dar a dica, entendeu? Pra dar a dica. Inclusive, gente, no domingo tem live de dia da arte. Domingo <laughs> coringou, vem isso? <laughs> Coringuei, gente. Mano, Coringar é, é tipo, muito, é, é muito, muito bom. O que a Lana tem a ver com isso? <risos> <risos> Mr. Shankin, muito obrigada pelo falou. Seja bem vindas Para com essa caixa da live. Hello. Boa noite. Times. <laughs> Sei, que A porce... porcelana? Mano, eu não entendi a porcelana. Eu não entendi a piada. Desculpa, né, pô. Oh, Faltou QI, faltou QI. Feneco 5 de QI. Time. Eu até esqueci o que eu tava fazendo. Ah, é, eu tava falando. Gente, quem quiser dica de desenho, ó. No domingo, às 5 horas da tarde, vai começar o Dia da Arte. No Dia da Arte, eu vejo as artes da comunidade. Então, vocês podem mandar lá no Discord. Tem um chatzinho chamado Dia da Arte. E vocês podem mandar qualquer arte de vocês. Não precisa ser desenho, tá? Pode ser música, pode ser jogo, vocês vídeo, estão falando dançando. Por ser lana. Por ser lana. Nossa, essa foi péssima, hein, mano. Cadê a piada? Ah, não. Mandei o um ghost sem querer. <laughs> mandei <aada>. <risos> <risos> Gente, hoje é o dia. Hoje é o dia das trapalhadas. Trapalhadas da Feneco, mano. Eu tô mandando piada. Aqui, ó. O selo de piada ruim de qualidade. Em primeira mão para a poção, o merecedor. Se dá tudo certo, eu vou mandar hoje. Ah, sim. Você liberou o desenho em formato Photoshop e o Clip Studio pra pintar? Eu liberei em PNG. Hoje é o dia. O Dia Internacional da Pintada. Não pode! Já... Não. Ah não, mano, agora. Ai, mano. Que isso? Meu celular. Meu celular tá tocando. Cadê? Chet, foi você? Não é meu celular que tá tocando. Pinta da Dey. Peraí, foi um resgate? Tava ah, tocando na live? Ah, mano, vocês estão agora de troll. Saquei! Agora todas as peças se encaixaram. Eu estou entendendo tudo agora. Eu vou ficar de olhos abertos... Ô, gente, não Outro foi isso comigo não! ...e o caro Watson... <laughs> Eu, eu estava, estava cego, cego, mas agora, agora eu estou, estou enxergando. enxergando. Agora tudo, tudo vai mudar. mudar. O que é isso? pelo valor. Seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Bem-vinda. Então, o desenho eu liberei em PNG, fundo transparente ou fundo branco para pintar. Achei que fosse o meu. Eu Fênico, fiquei aqui mal procurando. fazer o desafio Não Pode Rir. Aposto mil reais que você perde. Mano, eu vou perder com certeza, né? Pô? Falando em pintada, aí começa a vibrar <laughs> algo que não é o celular. Essa live é de família! Não, mentira, não é que é de família, mas aqui é entre amigos, né? Temos pessoas de várias idades, então eu não. Oi. Esse tipo de piada, pelo amor de Deus. Até me desconcertei aqui. O Nepo tava falando para eu fazer aquele desafio de, de não poder rir Sabe quando vocês mandam coisas engraçadas pra gente, pra gente Pra gente não rir Que é desafiar não rir Certeza que eu vou rir de tudo, porque eu sou muito risonha Tudo Qualquer coisa eu tô rindo é, Se a coisa for muito sem graça, eu dou risada e Se a coisa for muito boa, assim, de comédia mesmo, Eu dou risada, se ela tiver médio Ainda dá para segurar Uma coisa Mas... que vai vibrar é a lâmina do meu machado Na cabeça de alguém Nossa. Não, o Nepo mandou... É igual aquela música lá Só os ornis sabem só os horns sabe vendo aí com horns johnny se então. já chega assim né já viu hi -hi. o joffe mandou o rir do michael jackson eu adoro então o que, que eu tava falando o celular não a, a pintura né é, é é é que esse desenho aqui quem quisesse podia pintar também e mandar lá no <laughs> agora toda vez que eu falo pintar <laughs> Ai, mano, vai dar certo isso aqui. Eu nunca mais vou poder fazer uma live em paz, mano. Colorir, vamos falar colorir. Mais fácil. É, memes. Ah, é, eu tava falando. É, a live... O Nepo fez um desafio desse. Ele, ele fez um desafio assim, gente. Cada vez que ele risse no desafio, na live do desafio, ele ia dar um subgift. É pra pessoa aqui que fez ele rir, entendeu? Eu não posso fazer isso, gente. Eu vou ficar pobre. Eu vou falir em um dia. Eu, eu iria falir, eu iria falir com certeza. Tá, agora eu vou. Eu vou simular isso daqui como se fosse um. É, é uma, uma, porcelana, uma porcelana. Se eu não me engano, porcelana, tem uma parte mais que é mais brilhosa aqui, tipo. Onde é mais iluminadinho e tal. Aí usar esse pincel que ele, ele é esse brush, assim, airbrush, sabe? Oi, Arnau, que boa noite! Seja bem-vindo! Como vai? Tudo bem? Hello! É que eu liberei esse desenho aqui para quem quisesse pintar e mandasse lá na... E quisesse colorir. <laughs> e, quisesse, e quisesse compartilhar lá no Discord. Aí eu até deixei um lugarzinho para colocar a assinatura de vocês também, tipo uma collab eu tenho minhas estratégias. Mas daí, gente, quem quiser é conhecer as lives do Nepp, ele faz jogos variados e algumas... Ele tá com umas ideias novas aí de live, então eu acho legal seguir ele também. Meu Deus, eu sou Acho que eu tô falando demais. Obrigada, Chihase, pelo lurk. A onça pintada ficou com... outro significado pra mim agora. Onça... <laughs> oh. Tadinho! Usa, mano. acho importante também dar um pouco mais de, de contraste, né? Se eu usar um cinza bem escuro e com claro, vou e pensar ele em outra tá coisa. parecer que não virava a cara pro lado para não pegar o traking. Ah, não acredito, né? Porque você fazia isso. não acredito. É cororir, cororir. Vamos cororir. Tem uma dica legal, mas isso aqui não é só pra pele de porcelana, nem nada assim. É pra, pra outras coisas também, na verdade. É tipo, tudo tipo tudo, eu acho que seria algo mais ou menos assim, ó. Daí onde é mais profundo você deixa mais escuro, e daí você vai detalhando. Mas é a dica que eu ia dar é assim, a, onde tiver a porcelana ela tem um leve, um leve é um pouco reflexiva, né? Geralmente. Então você pode colocar um pouco da iluminação. Dá pra perceber aqui. quanto multa pequen a voz para do nada. <laughs> ah, né, Pô, olha só, né, Pô, Não acredito que você fez isso. Eu assisti um pedaço do seu desafio. Eu assisti uma parte. Eu acho que esse efeito fica legal também. Daí você pode trazer um mais iluminado pra cá. Seria algo mais ou menos assim, eu acho. Aí eu posso baixar esse desenho pra pintar? Tá lá no Discord, ó. Deixa eu mostrar aqui onde é que é. Entra aí, gente. Estão todos convidadíssimos para entrar na, no nosso Discord. Aqui, ó, para baixo, assim que você entrar, é, vai ter a aba de eventos. Dificilmente eu vou rir desses memes de TikTok viral. A maioria é forçado e fake. Sério? Ah, não, é. Esses forçados eu também acho, mas tinha alguns bons, mano. Principalmente <laughs> os que eu mandei, eu gostei muito. <laughs> Pera, eu sei isso. chegou o Hornock. <laughs> não, brincadeira, eu tô só pegando no pé dele. Aqui, a gente, tem uma abinha escrito Eventos. Aqui tem o dia da arte, que vai ser no domingo. Eu vou ver as artes de vocês na na live e dar dicas de desenho também para quem quiser participar. Artes não precisa ser só desenho, tá? Pode ser música, programação, alguma coisa que você fez, escultura, fotografia, enfim, tudo praticamente. Aí aqui eu deixei dois desenhos para vocês baixarem. O do Fene cupido, pra baixar e colorir. Esse aqui. E o da Fene caipira, que é o que eu tô colorindo hoje. Hoje, mais tarde. Eu preparado não rir também. Jop e disse feliz dia da pintada. Que você fez isso? Que isso? Ai, eu entendi já. Meu Deus do céu, agora eu entendi. Eu já sei como é que ele fez. Meu Deus, que perigo! Eu vou sair desse chat. Eu vou, eu vou entrar aqui que não dá para ninguém mandar nada. Meu Deus do céu, gente, ele mandou o TTS do Discord tocando lá. E Jovem, que que é isso? Não é que Rapaz, eu não tava contando com isso. Oi Naguito, como vai? Tudo bom, e, e, bom. <laughs> como vai, tudo bom? Hein? Tudo bom, Evenas também, como vão? O oh, cara achou um exploit, é bem isso, um exploit. Eu acho que é algo assim daí com é, é, porcelana você pode pôr uma corzinha também, não sei se vai ter estampa. Enfim, tem que polir, né? Isso daqui não vai ser porcelana, não. Eu quero pintar a cor da pele mesmo. Que aqui a temática é outra. Alguém clipou. Não acredito, mano. não acredito. Ai! Ai, eu não acredito, mano, que isso aconteceu. Eu tô legal, Obrigada. Achei um exploit na live, mano. Eu não posso mais ficar em qualquer chat, senão eu vou mandar o TTS no Discord. <laughs> é que eu deixo mais do Discord pra vocês escutarem também, pra quando a gente for fazer react. Eu acho, que, eu acho que a gente podia fazer react, né, de novo. Esses dias. Fazer. Eu, eu vou fazer o, o desafio, né, mas eu não vou colocar. Mas eu não vou colocar premiação assim de, de sub, não, senão eu vou ficar pobre. <laughs> Nem pobre, eu vou falir de uma vez, sabe? De uma vez. Rasta ah, pra cima e adquira o seu curso completo: de Discord 2, WhatsApp vermelho, Instagram Black, Instagram Black e Tinder craqueado. Mano, Instagram Black é um nome sedutor. É, é tipo Uber Black, tá ligado? Nem tem nada demais, mas a gente quer. Toda vez que a Fênix correr o job tem que mandar as 50 subs. Oh, nossa senhora! <laughs> Ai, se fosse fácil assim, tava bom, né? Aqui eu quero colocar uma, uma sombra debaixo do queixo. Um pouquinho menos. Eu tenho dificuldade para escolher as cores, mas depois que eu desembesto, vai. Eu acho que eu vou deixar bem saturado, tipo, bem coloridão esse desenho aqui. Né, porque é fazendinha, tipo, a gente é uma coisa feliz. A gente tava tá, tá fazendo uma visita pro Nepo, entendeu? Nepo né? Espantalho, né? Lá na fazendinha do Nepo. Eu devia ter colocado uma plantação em homenagem a assim, uns mil. em homenagem ao Espantalho Nepo. Né, eu não riria nem se fosse em tal com a feneco rindo. Ah, eu tenho certeza. Quando, oh, risada contagiana, você tem certeza? Às vezes eu dou risada do riso da pessoa. Mas eu não tô rindo da coisa, eu tô rindo da pessoa, entendeu? <laughs> É pra gente fazer um cenário, tipo, ensolarado Sabe uh, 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 uh. Conseguiu o Arnok <laughs> O que que ele tá tentando fazer Tenho certeza absoluta rindo só de ver a live, mas de nem calma. Exatamente, mano. Nem calmo. fi. Vamos fazer... Eu, eu preciso... Eu preciso agendar umas collabs com a galera, assim. fazer o teu pão. Eu não faço. Mas eu queria... Eu queria estar com mais tempo. Quem sabe um, uma vez, quando eu tiver meio que tirando umas férias, assim, das commissions, daí eu consiga fazer. Porque é, no momento está faltando tempo, sabe? Mandar no chat, bicho. Bortei turma. Seja bem-vindo de volta aqui, vá. Cadê os avós? <laughs> eu nem bloqueou as coisas. Que coisa. Bloqueei nada, não. Coins. Ah, eu tive que tirar alguns resgates porque não estavam não funcionando. Os bots estão meio malucos hoje. E daí não tá funcionando, mano. Você acredita? Sacanagem, viu? Eu vou ter que mandar reclamações. Tem que mandar reclamações. <laughs> tem alguns ainda, os que estão funcionando não estão muito. Um gostou? Faz cinco. Exatamente, abri é reclamação. Na mão, mano a mano, é esporte. Vou colar cinco na tua cara, porque eu não fui com a tua, tua face. Se livrar na rua, atravessar a rua. Eu um problema. Que eu vou te lembrar na porrada. Se não você não gostou, postou, faz, assim, faz o seguinte: me banha. <laughs> é panha Panhar Oi, The Vax, como vai? Tudo bom? Hello ah, Mandaram de novo o estalinho. Meu Deus do céu, não para o estalinho. Eu vou ter que excluir o estalinho, velho. Os caras ficam me interrompendo. Não posso falar um A. É estalinho. Tudo é estalinho. Pana. Pana? O quê? A pana tá aqui? Ah, eu não vi a pana. É me banha, não pana. Ô, Jope, mas o que, que é isso? <laughs> o Jope tá... Jop, você tá doido? Isso, eu... Mano, eu vou levar um... É um ban. Eu vou levar um ban da Twitch. Minha moderação ficou doida. <laughs> que que eu ia... <laughs> o BTV é tudo de bom, mano. Oi, posse Gamer, valeu pelo follow, seja bem-vindo. Como vai, Hello! Olá, olá. Tudo bem? Sai do chão na. Tipo. Tipo, <laughs> O quê? Como assim, mano? Isso acontece nos backrooms? Eu nunca joguei. Eu não aguento, eu não aguento. Eu não aguento, eu não aguento. É que na verdade não é assim que funci funciona, né? Alguém mandou esse jogo lá no Discord, um jogo de backroom. E. Mas eu não tenho coragem, gente, é de viar ainda por cima. Uma ameaça foi detectada. Ah, eu já sabia que era o chat. Olha, vocês estão atacados. Quem foi que mandou? <laughs> cabezinho! <laughs> Tentou me enganar, cabezinho! <laughs> cabezinho! Eu só saí das backrooms. Mas é, mas é normal eu sair da backroom no tipo pose assim. E quem fez aí hoje? Eu estou pintando esse desenho aqui que é minha versão. minha versão é Minha versão Fênix é caipira. E mais tarde eu vou ver os desenhos que vocês pintaram também. O que é eleição? Esse desenho aqui eu lhe para pra vocês pintarem. Daí eu vou entrar no chat depois para ver como é que ficou. Pra quem participou. Eu achei que era meu PC. Mano, eu sempre caio. Aí hoje eu acho que eu tô tão baqueada do chat já. O chat já me judiou tanto, mano. Que eu até. Eu até já, já desconfiei. A hora que eu ouvi, eu já desconfiei. Aí é, tu faz drinking de VTuber? Faço, faço sim. Tu responde no Twitter sobre isso. responde. Eu devia ser médico. Porque aí poderia falar. Olha pra minha cara e vê se eu tô rindo de alguma coisa. Eu tô Eu tô rindo. <laughs> Eu tô rindo. Ai, Nefo, é, nossa, Nefo. Sabe o que seria engraçado? Geralmente, esses, esses médicos, assim, eles são bem sérios, né? Daí imagina, o Nepo médico, assim, mó serião. Aí a pessoa chega toda preocupada e tal. Aí, no final, ela resolve fazer uma, uma piadinha só pra descontrair. E ele sai do modo sério pra fazer essa piada. <laughs> pra falar, olha pra minha cara e ver se eu tô rindo de alguma coisa. <laughs> Aí tô melhorando, tô melhorando. 25 vezes, valeu, aceito na obrigada. Cara, não vou desistir até estar na prisão. <laughs> Nunca desistirei de ser. Meu Deus, você quer chegar no nível zero, é isso? Eu sou uma Yana, é isso? Todas as vezes que eu saí de lá, no... tipo, hoje, porque eu tô carregando de novo. <laughs> Entendi, você tá o reset. É o reset, é o reboot. Você caiu, não. Eu acho que já que eu tô de chapéuzinho, podia ter uma sombra aqui assim, né? Eu acho que ia ficar legal. Ah, machi. 66 é um número interessante. 66%! <laughs> Eu achei que você ia rolar do. Não, deixa pra lá. eu rolar do outro número. Tem vários números interessantes. Pra vocês, Horns, é claro, pra mim não são interessantes. Só pra deixar claro. Só pra deixar claro que. Que eu sou o tá bom? Eu sou pura de coração, eu não Última falo as coisas na maldade. Como assim? Não entendi. Eu não entendeu. Feneco, desculpa não. Uh, peraí. Não poder ficar muito mais. Ah, obrigada. Obrigada pela participação, mesmo assim, raposas. Até mais. Valeu. Bye-bye. Boa noite. O que que. Olha isso. Como podem perverter a pintada depois disso? Como assim? Oh, meu Deus. O que que aconteceu? Eu não vi. Não tô entendendo. É muita conversa misturada. Ah, o Jop ficou 100%. Entendi agora. Parabéns! que eu dou a flip, que flip. É? Como que eu vou doar um flip? <laughs> é brincadeira. Eu acho que eu entendi o que você quis dizer. É pra dar um flip. Ó, o flip no ar. Tanto cartomante que eu tô ficando tonta. Eu tenho, eu tenho, eu tenho um segredo, gente. Eu consigo rodar que nem uma Beyblade. É que eu sou seis. eu sou. seis. Sou... Seis horn Seis isso! Não, é seis. De verdade, Seis. Uno. Eu consigo, ó. Eu vou, eu vou mostrar, eu vou provar para todo mundo que duvidou da minha capacidade. Eu, eu vou rodar, porque todo mundo. Não, vocês não creram em mim. Vocês não creram em mim. Não tá funcionando também. Esquece. <laughs> Pera, eu vou, eu vou ativar manualmente. Ih, alguém foi preso! Alguém foi preso. Ai, Horna <laughs> que tira zero! Zero percent, gente, alguma coisa... Não, peraí, isso aqui é o Horned É, aqui! Aqui, eu consigo girar! Eu consigo girar com Blade. É a Beyblade! A Beyblade! Degue, E aí, Furro? Qual o problema de ser Furro? Deixa o cara ser full, pô! Deixa o cara ser Furro. Coisa boa, coisa ótima ser full, mano. É a Beyblade! Eu já tava eu já tava pensando aqui no no negócio que falam, só que é na abertura do Yu Gi Oh. Eu pensei, mano, eu vou vou misturar os desenhos. Melhor não, né? Melhor não. É que aqui tem que ser mais azul. Isso aqui não faz sentido nenhum agora, mas depois eu vou fazer. Isso aqui é o reflexo do céu na real. Aí. <laughs> Eu liguei manualmente mesmo, porque aqui os meus atalhos estão todos do lado. O que significa seis? O 6 significa puro. Então, se você tiver 0% puro, você tá safado, entendeu? Esse é o nosso medidor. Se você quiser medir, é manda exclamação 6 no chat, que é a Paneco Aquela boneca ali no canto vai medir pra você. O Pablo também, o Pablo também, tá então, 0% 6, não acredito, gente. Vocês vão se juntar tudo lá na... lá na cadeia. Não creio, mano. Não creio. Eu não posso acreditar. Ah, é. na, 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 na. Oi, oi, Undervel, seja bem-vindo! Como vai? Tudo bom? Saudades? Nossa, mano, até esse tempo que eu fiquei doente e antes também, né? Que fazia tempo que você não vinha. Eu não tô roubando a RAM de todos aqui, não. Vocês viriam. Mano, você vai ter que. É que a memória RAM é uma coisa que ela não é virtual, entendeu? Aí acho que seria melhor se você roubasse algo virtual. Aí não tem como a pessoa saber se você tá roubando mesmo. Entendeu? Porque a memória RAM é uma coisa física. Aí, aí você vai entrar aqui, ó. Você vai entrar aqui no meu quarto, roubar minha RAM, calvar o meu, meu PC de mesa. É isso que você vai fazer. Você vai calvar o meu computador. <laughs> Wesley, seja bem vindo Obrigada pelo follow. Seja bem-vindo. Peraí, é Wesley dos Santos Araújo. Seja... Hello, como Como vai? Opa, hidratação, bora bora hidratar, gente. Eu acho que até mandaram hidratação antes, perdão, eu eu esqueci. <laughs> Entrarão na minha casa e calvarão meu PC. Exatamente. <laughs> Entrarão na minha casa e calvarão meu PC, mano. Vou roubar minha rã. minha. Rã, você cuida de sapinhos. Aí hoje já, já já acharam que eu tava falando de sapo. Não tem o sapo. Quando é como sai da RNG? Não sai, não sai. É impossível. Eu não tô falando no chat agora porque eu tô fazendo tarefa de arte. Ah, boa com... Uh, tudo bem. Eu sei que às vezes a gente tá desenhando e não dá para ficar respondendo, né? Mas é legal de vez em quando dar uma passadinha, uma participadinha. É divertido também. Acho que eu vou parar ele mais ou menos por aqui mesmo, que tem mais sombra. Não, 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 não. cavaram minhas em... as larvas? Que isso? <laughs> eu também deletei a pasta 32 no meu PC a qualquer hora. Ele sulode. Nossa, Ué, como assim? Eu achava que o PC não funcionava se a pasta 32. É tipo, deletar o Windows, tá ligado? Pessoal, quem puder ir lá no Twitter, dá um like um retweet nesse post. Ajuda bastante a divulgar a live. Muita, muita gente às vezes não recebe a notificação. Daí eu peço ajuda pra vocês. Muito obrigada a quem já deu retweet. O link tá aí no chat, inclusive. Obrigada por quem já deu retweet Rio Zero Anok Silver Yoshi Miguinho Sanso4 Vítor BR Twitter Zero F Quem empurra te siga Barão Queen Bella Nathan Med Anderson Disetuna Kiba Vini retweet Aí de Aí de também o o Jopeman, Marlon, Mar Namsi Angel e Arlindo Carlos Arigato. Obrigada também pelos pelos retweets com comentário Por que não por que não? Só cala aí, mano. Dia de pintura, prestar atenção nas dicas, é verdade, é verdade. A Aô, A <laughs> Hoje é dia da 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 feneco Caipira. Caipira Eneco. Caipira Eneco. Essa verdade é gostazinha demais. Olha pela Hã? Se, dele... se deletar os registros e os horns, tá tudo certo. Você tá salvando o planeta, mano. Brincadeira. O que, que aconteceria se não tivessem horns no mundo? Às vezes eu me pergunto. Acho que vai ficar legal assim, né? A sombra. Acho que só a beiradinha aqui que tem que ser mais cor da pele mesmo. <laughs> Olá, oh, louco, muito obrigado pela raid! Oi, Flame, como vai? Quanto tempo? Voltou pras lives? Olha! Como foi a live? Sejam todos bem-vindos, gente. Boa noite! O mundo ia ser um lugar melhor se os Arnis fossem excluídos? Não! Eu acho que eles tinham que ter um lugar separado, entendeu? Pra, pra só quem, tá, quem, quem quer saber dessas coisas entra lá, entendeu? É um lugar separado apenas. Apenas separado. Feliz dia... Não, mentira! Jop, é tudo... É calúnia do Job O Jop tá me zoando. Oresanjo. Eu não sei o que é oresanjo. <laughs> é em japonês, mas eu não sei o que significa. É o nome de um jogo, talvez? Horniland é feito só pelos horns, exatamente. É. é um espaço onde o horn pode ser ele mesmo, entendeu? Enfeneco é vai isolar. <laughs> vai isolar. Não, gente, é, só, é, é um lugar convidativo, entendeu? tipo um pub, assim. Um pub para os horns. Eu vou começar essa iniciativa. Em vez de a gente fazer uma cadeia, né? Que antes era uma cadeia. Olha só, já tô humanizando o um negócio. Antes era uma cadeia já tô transformando aqui numa coisa mais humanitária, mais, né? Decente. Alessandro, <laughs> aí cheguei. Sério? Olha assim? Eu tô bem, eu tô bem, tô muito melhor agora. Muito obrigada por perguntar. Não confio numa pessoa que tem nível de pelado. É verdade, jupelado. Jope, você já mandou o seu, o, seu, o seu seis hoje, né? Manda de novo, porque eu acho que tá, tá errado isso aí, tá errado. Já tô humanizando isso que é espírito de arquitetura, exatamente. <laughs> exatamente, ninguém fala isso sem ser arquitetura. O nome desse pub vai ser Clube Feneco VIP. Feneco VIP? Que mentira! Ai, que mentira! Não, eu não sou horny, não, não. Eu não faço parte, infelizmente. Às vezes eu queria fazer parte, viu? Porque a, a vida às vezes parece muito mais divertida. Assim, ah, mas eu, eu não sou. Eu não sou a horny. Desculpa, Misses Gorp. A paneca vai ficar brava se excluir o registro dos horny, hein? <laughs> se mandar 66 beats, ela, ela fica doidona, hein? A paneca é aquela bonequinha ali no canto. Ah, não, Arnok, até você. Ah não. ah, não, mano, de novo não. Vai começar, vai começar, Kátia. <laughs> Ai, mano, esse vídeo do, do... Mano, esse vídeo do Porta é muito bom. Você não tem noção, Arnau, que já mandaram três rede fake hoje. Tre... Três! Não uma, não duas. Três! E teve rede normal também. Bem-vindos. Eu sei, Arnau, que você não tava tá em live. Não tava tá em live. Que boneco doidão é aquele ali? É a Paneco. Essa daqui é a Paneco, ela fala com vocês no chat. Ela é que mede o seis de vocês também, Tá até trazer ela para frente aqui, ó. Dando a paneco. Tá bom? E se mandar 66 bits ou R$6,66 aqui, ó, no apoio? Ela tem uma interação especial. <laughs> ah, ela também tem alguns. Ela tem, tem algumas brincadeiras que dá para fazer com ela aqui, ó, que são os comandos. Dá uma olhada nos comandos aí. Se, se alguém quiser, né, testado na paneco aqui. Ela responde, é só falar com ela. A já chega perguntando da oferenda. Por favor, que esse boneco não roube a alma do, seu, do meu criador. <laughs> eu não sei, eu não sei que é seu criador. Não posso garantir, hein? Não posso garantir. A paneco é ardilosa. <laughs> a paneco é terrível, mano. E ela é temperamental. Tem dia que ela vai querer te ajudar, que ela vai te, te dar um puta conselho assim. E daí tem dia que ela tá doidona, morre de raiva e descontando em todo mundo que tá perto dela. Nossa, agora eu tô começando a me identificar brincadeira <laughs> aí do nada um narutão né tocando aí no fundo ai eu eu tô, tô eu tô Naruto, eu de fundo eu favor, que esse boneco eu já se perdoou <laughs> Ih, ela aceitou! <laughs> ela aceitou, mano. Ela aceitou a oferenda. Ela aceitou a oferenda, mano. Ao vivaço. Nossa senhora. Agora já era, hein, Tails. Agora já era. até. Essa música é muito boa pra cantar. E ela não é tão difícil, tipo, eu acho as outras de animes muito mais difíceis de cantar do que essa. Dun, dun, dun. Dun, dun. <laughs> Vamos lá, Nano né? atrás de mim, correndo. Dá até vaiô! Exatamente, dá até vaiô. Oi, Vivi Gart, tudo bom? Oi, o tizinho também. Uh, o Otizinho 78% de seis, quase tá, tá alto, tá altíssimo. O que eu faço já que meu criador teve alma roubada? Boa pergunta. Faz nada! <laughs> Passou que ela aceitou de novo! Mano! A, a Paneco é muito enjoada. Não sei como vocês estão fazendo para ela aceitar. Ela raramente aceita desse jeito, assim. Nem acredito que ela fez isso. Ela tá aceitando. Se bem que paçoca é muito bom, né? Tem como negar uma paçoquinha? <laughs> Não tem como negar uma paçoquinha. É que o paçoca era inevitável. Exatamente, era inevitável. Era inevitável. Não tem como. Nem eu, mano. Nem eu. Nem eu. Consigo evitar a paçoquinha. A paçoquinha. Coisa boa. Paneco é a gente com a gente. <laughs> Oi, ainda Seja bem-vindo. Como vai? Tudo bom? Boa noite. Você sabe o que eu faço? Palhaço paçoquinha. Não, pera aí. <laughs> Mano, vamos criar um palhaço pra Soquinha. Achei fofo o nome. É que ela tá te te contrariando só porque você falou? Agora ela não aceita mais, né? Sacanagem. Não, agora ela não vai mais querer. Só porque eu falei. Não, não pode falar. Não pode... Não pode elogiar. Não pode elogiar. The thunder. Eu tô respirando, obrigado por perguntar. Você <laughs> tá respirando? Você tá que nem eu, Windows. <laughs> Se recuperando aí, tentando respirar, mano. Ou é só porque as coisas estão mais ou menos mesmo? É tenso, mano. Hoje, hoje foi super corrido pra mim. Gente, hoje eu dirigi um carro muito estranho. Foi muito esquisito. Eu tive que dirigir pra ajudar a minha mãe. E assim, eu tô muito acostumada com o carro do meu pai, né? Que é o que eu mais uso aqui. Aí fui de a minha mãe. Mano, ela comprou um carro todo detonado e ela arrumou tudo. Eu acho que nem compensa fazer isso, mas ela é doida, então ela faz, né? Aí aí era é, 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 é massaveiro. É que esse carro. Esses carros aqui, ó. E, mano, o câmbio era rotacionado, era muito. <laughs> Tipo assim, é uma é Assim que escreve saveira, eu nem sei, não entendi carro Mas é uma saveira bem velha Você essa aqui. sabia? O mês de agosto Também é conhecido como o mês do orgulho Orni, o mês foi criado Ai, em dia. homenagem A mãe é dos unís, Frenk Orni Que faz aniversário nesse mês É calúnia, é calúnia O dia que a gente nasce tem nada a ver nada... nada a ver, irmão, nada a ver Nada a ver ah. Foi uma aventura à parte. Dirigir um carro que eu nunca tinha dirigido antes. Ele tava todo estranho. O câmbio era rotacionado. E ele ainda tava sem seguro. Então, se eu batesse, ia ficar por minha conta, entendeu? Foi, foi muita adrenalina <laughs> Olha, eu não tô nem presente. que eu sabia que esse é o mês do sal? Não sabia. Tem certeza, mano? Tão falando que hoje é dia... Hoje é dia de um negócio. Aí depois é o mês de outro. Aí eu não tô entendendo mais nada. Existe um mês pro sal, velho. <laughs> Ué, a Paneco tá aceitando tudo! Que negócio é esse, Paneco? Você ficou doida? A Paneco não fazia isso antes. Tá diferente. HJ Dia Internacional da Pintada. Já falei. Para, já! Não, mano, você falou assim, parece me um errado. Eu tava falando de pintar o desenho, mano. Pintar o desenho, pelo amor de Deus. Sal a gosto, meu Deus do céu, que piada ruim, meu Deus do céu, velho. você não fez essa piada, viu? Você não fez essa piada! Cadê o selo? O selo de piada ruim? Pronto, o selo de piada ruim de qualidade para você. Mano! Mano! Mano, esse... Vixe, eu ia ficar até amanhã sem entender. Aí do nada, assim, tomando banho, eu ia perceber que que era a piada. <laughs> o neco roubou uma pessoa inteira. Quando puder ter o um item resgatável, você fica com as orelhas para baixo. Ah, é só pedir! É só pedir. <laughs> Isso nem resgatar. É que assim, eu tô no limite já dos resgates, eu não posso colo colocar mais um. Mas nenhum, na verdade. Tipo, e se eu desconfigurar ele, depois para configurar de novo é mais trabalhoso. Aí eu acabo deixando ele sempre meio que igual, assim. Eu só ativo e desativo alguns para não ficar muita coisa. Agora imagina o chat na live de Arara. Nossa, verdade, gente. Falando nisso. Essa semana tá pegando fogo, porque... Quinta-feira eu vou fazer live de Arara. Os Horn vão ficar tudo felizes. Quinta-feira é dia do Arara. Opa, é que obrigado por me lembrar de salvar o desenho. Vou salvar. Quinta-feira dia de Araara, -ara. sabe o que significa? Eu vou fazer uma votação nas minhas redes sociais, tá bom? É, pode ser em qualquer uma delas, eu vou né, montar uma votação em todas e vai ser para saber qual personagem vocês querem ver um desenho meio eti. Não é 100%, tá? É só um pouquinho, assim, mais ácido, tá bom? Porque é live especial. E daí, a live de Arara, eu deixo alguns resgates especiais também, que é só de live de Arara. eu e a Missoni. Quinta-feira é live Arara. Ah, mas sacanagem. Sacanagem. Mano, eu já fiz uma fanart da Balsete. Já fiz. Eu adoro essa fanart. Eu acho que foi uma das minhas pinturas de canetinha. As melhores que eu já fiz. Espera aí. Deixa eu ver se eu consigo achar ela aqui para você. Hum, deixa eu pensar aqui. É... Eu vou tentar achar porque ela é muito linda. Eu amei fazer ela. Mas eu faço outra se vocês quiserem. Eu adoro a Faz a nova. Vocês têm é, sugestões de personagens? Pode ser fe feminino ou masculino, tá? Balzete nunca é demais. Mano, a Balsete é muito lindona. Eu quero achar aqui, ó. Oh, meu Deus, eu não tô mais achando, não! Não acredito que eu não vou conseguir mostrar. Eu queria tanto mostrar. Tô triste, tô triste. É que é uma arte mais antiga. Obrigado pelo follow, Alan Alan Campos. Seja bem-vindo! A Kami do Street Fighter. A Kami do Vocês já pensaram que a Feneco, que fez a própria modelo, portanto, em algum ponto ela se desenhou pelada? Depois <laughs> é diz que isso não é safada. <laughs> Isso é verdade, gente. No começo todo Vtuber é pelado. É igual a gente, nasce pelado. <laughs> todo mundo nasce pelado. Eu vou colocar então na votação a Balzete, a Kami. Quem mais que vocês queriam ver? Paneco doido, doido, deita roubando o chat inteiro, que tal? Tá roubando nada não, mano. A paneco, a paneco ela, ela é, é ela é temperamental. Tem dia que ela tá afim de uma coisa, tem dia que ela tá afim de outra. Pode ser que um dia ela roube alguma coisa. Nascer coisa de horny. Todo mundo nasceu lá de careca, é, é, é nem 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 toda pessoa nasce careca, mas todo Vtuber nasce careca, isso eu garanto. Ninguém desenha o cabelo primeiro ou desenha? Ah, daí eu não sei, eu acho que algum, pode ser pode ser que alguns nasçam com cabelo sim. Não, não dá para pôr a mão no fogo, não dá, não dá. <laughs> Nem toda pessoa nasce careca, mas todo careca nasce pessoa. A Nazuna. Eu vou anotar aqui a sugestão de vocês. Eu vou montar uma, uma votaçãozinha. Pode ter até quatro opções, ó. <laughs> Filosófico, nem toda pessoa nas careca, mas tudo careca nas pessoas. <laughs> Aí eu escalonei até a risada, perceberam? <laughs> ah, não, mano, muito bom, muito bom. Essa foi boa essa foi boa, mano. eu tenho que ter um selo para quando a piada é boa, tá ligado? <laughs> tem que ter um selo para quando a piada é boa. <laughs> Se alguém tiver sugestão de, de selo para piada boa, é que mano, não tem coisa melhor do que mandar um uma musiquinha do da praça nossa quando pessoa mais uma piada, é muito bom, é muito bom. Eu vou mandar, então, Dani, eu vou mandar o selo de piada ruim mesmo as, a piada sendo boa, porque essa foi boa demais, mano. Essa foi boa demais. Cadê, pera? Por alguma razão, meus comandos tá tudo full. Tá tudo. Ai, meu Deus. Muito bom, Jovem. <laughs> Ninguém me deu entendeu doida, boneco doido. É a boneca paneco. A boneca doida. Estalinho, não conseguiu me interromper? <laughs> consegui, consegui. Consegui, consegui me, me safar dessa. Agora eu vou fazer o zóio, a parte de dentro do zóio. Se bem que o sol tá atrás, né? Não era pra tá nascer desse jeito aqui. A iluminação. Usou o selo da piada ruim, mas com a fita escrito boa em cima. <laughs> Adorei a ideia! Muito bom, mano! É isso mesmo que eu vou fazer, mano. Eu vou fazer isso. Nossa Jope, você se arrumou para live de hoje? Você está linho hoje. Você está linho hoje. <laughs> Essa foi boa também. Ó o miniton. <laughs> miniton muito fofo. Hoje eu estou, hoje eu estou no clima, no clima da fennec ontem eu estava jogando The Sims. Estava jogando The Sims. E tinha uma vaquinha lá. As vacas do The Sims quase são muito bonitinhas. coisa linda do pai. Ué. Coisa linda só, fala. Já jogou Stray? Ainda não joguei Stray! Tá jogando The Sims? É pecadora mesmo. A gente adora jogar The Sims. The Sims é legal. É meio difícil, tipo, no começo você fica, mano, o que que eu faço nessa josta Tem nada para fazer. Aí depois que passa dessa fase é muito bom. Eu recomendo. Cadê a Zera? Porque tá com. com... Da Condendo as eras Imagina a Nossa, aqui tá, tá... Eu, eu nunca Faz tempo que eu não vejo um chat tão fia da... Eu tô brincando Um chat tão ativo o um chat tão ativo que nem hoje, sabe? E a gente pega leve aí no spam, tá? Stray o jogo daquela série, né? Aquele Stry Estou de Things. Não, gente, eu queria muito jogar. Vocês recomendam se gostou, esse jogo? não gostou, faz cinco minutinhos na mão, mano. Mano, mano é esporte. esporte. Vou colar cincão na tua cara. Porque eu, eu não, não fui, fui quatro. Se, se me enganar, rua, rua, rua me evita um problema, problema que eu vou te <laughs> lembrar na porrada. Se não gostou, faz, faz assim, o seguinte: me banha. Se não gostou, me banha, hein? Não, é brincadeira, é brincadeira. Sem violência, sem violência. The Sims tem mais de mil, mil contos de DLC. É, então. É muito ruim mesmo, eu também acho. Esse extra Stray é tão curto que jogadores eram e pedem reembolso. <laughs> ele é tão curto assim. Gente, eu queria comprar Stray pra trazer na live para jogar também, assim, tipo, na vida, porque. Ah, porque ele parece muito legal, sinceramente. Todo mundo que jogou falou super bem do jogo. E eu tô com vontade de jogar, mas eu tô sem grana no momento. Porque, como vocês sabem, né, ó. Deve, aqui, ó, a minha caneca é a caneca da feneco, fenecaneca. Essa canequinha aqui é a minha canequinha para as doações pra quem quiser me ajudar em casa. Porque a minha. Eu vou me mudar pra uma casa nova. Só que, como eu tô mudando sozinha, <laughs> eu não tenho nada. Tipo, vai tudo ficar na, na casa do meu pai, né? Que as coisas são dele. E devo comprar coisas novas daí, tipo... Eletrodoméstico, talher, coisa de cozinha. Ah, de quarto eu tenho aqui, tipo, guarda-roupa e cama, sabe? Mas outras coisas eu vou precisar comprar. Então, quem quiser, assim, a, dar uma ajudinha, puder, né? É, eu mando manda aí no apoio. É esse link aí que eu mandei agora. Dá pra mandar por Pix ou PicPay, tá? E vocês podem mandar qualquer quantia e com uma mensagem pra ser lida ao vivo aqui na, na live, tá bom? <laughs> Eu acho que essa é uma das partes mais divertidas do negócio. Mandar mensagem. E eu vou ficar muito, muito agradecida e eu vou fazer um agradecimento especial, de repente, na live mostrando algumas coisas na casa nova. Ah, tem outra coisa também! <laughs> eu quebrei a porta do meu armário. Sabe aquele armário que eu sempre bato nele quando eu tô jogando o Beat Saber? Essa porta do armário. Eu, eu quebrei ele. Eu quebrei ele sem querer. Eu tava puxando ele assim. <laughs> eu tava puxando ele na boa, né? Aí ele não vinha, ele não vinha. Eu puxei com tudo. Ele quebrou. É isto. F. Eu vou ver se eu consigo arrumar. Ou vai quebrado mesmo. E depois, né? Depois dá um jeito. <laughs> F. Armário. Não sei, não cheguei hoje. É, expliquei. <laughs> Que bom que você tá gostando de conversar com o Paneco, porque vai ser a última conversa que você vai. Eu tô brincando. <laughs> é brincadeira. Você gosta de bolo? Eu adoro bolo. Caramba, Feneco. eu sei que quando você é... tá brava, a coisa é feia, mas você só vai quebrar o armário. <laughs> um ogrinho. Ele mandou um emoji de um, um emoji de fala. Não, é. eu é... não é emoji, é emoji, é emoji. Mandou um emoji de ogrinho. Adorei. Eu adoro Shrek, então para mim esse é o um elogio. <laughs> ai, ai. Oi, Vigil, hello. Mano, eu amo esse emote aí também. Acho que é da Tatilusa. Não, da Tatilusa não. É da Kari. É da Kari. Ele é muito perfeito, esse Kirby. Eu adoro. Toneco, tem como eu converter para a pureza? Não tem, gente. Foi preso uma vez, você vai ficar preso o dia inteiro lá, até o dia seguinte. Aí. Aí já era, aí Deus que te cuide. Que te cuide. Que te cuide. Eu já tô. Eu tô só caipira mesmo. Porta! caipira. <laughs> faz um! O... <laughs> ah! <laughs> Sabe o que eu nunca entendo? Tipo, em português eles falam, faz o urro por cheque. Aí ele dá um berrão, tipo, ah! <laughs> Em inglês é tipo um urrão mesmo, tipo um gutural, tá ligado? Tipo... Aah! E daí em português tá tipo... Aah! Era pra ser assim mesmo? Tá ficando bonito o sombreamento, acho que eu tô ficando boa nesse negócio. Oi, Kailon, boa noite, como vai? Tudo bom? Hello. Tô sempre com seis o alto, quase. Tá tudo errado isso aí, a Paneco tá te sacaneando, porque você... DEFINITIVAMENTE NUNCA ESTÁ COM vocês ALTO! <laughs> Ainda... É... Ainda como se converter a religião calvo? <laughs> Gente, eu quero fazer um asset de vtuber que vai deixar todos os vtubers calvos. Todo mundo que usar. Eu acho que eu vou... Ninguém conta isso que eu falei. Porque eu acho que eu vou fazer um... Eu vou fazer um negócio, vou fazer uma brincadeira. Fui convertido pela fé do pai. <laughs> Parece que no blush brasileiro eles não gostam de gritar. <laughs> tô bem você. Eu tô legal, eu tô legal. <laughs> eu tô me divertindo muito hoje. Obrigada, gente. Todo mundo que veio hoje, inclusive. <laughs> tô tá muito divertido. O papo tá muito louco e tá muito divertido. Então, vamos fazer o joinho agora. Os zainhinhos. Zonguinhas. E por enquanto continuamos na mesma layer, hein? Eu gosto de viver perigosamente. <risos> <risos> ok. <risos> cafaneco com mongos. É como o caputado corsa. Boa noite, Anderfel. Boa noite. Obrigada pela participação. Obrigada por vir me ver. <laughs> bye bye. Até a próxima. E é que você acabou as muda, se acabou as muda de árvore para plantar. Pode usar surda. <laughs> Nossa, mano. Mas não faz sentir, mano. É que quando você quando você escreve assim já <laughs> Já entrega logo no início da piada, mas eu vou mandar aqui um selo de piada ruim, porque essa foi tão ruim. Ah, foi tão ruim que deu gastrite. Toda piada que mandarem agora, eu vou, fazer, eu vou fazer um comentário desse tipo. Essa daí deu gastrite, vou ver as próximas. Vou ver as próximas. Boa noite, Gabriel. Tudo bom? Seja bem-vindo. Eu devia estar estudando, mas entrei nesse buraco negro aqui. Wagner! <laughs> o Wagner vai estudar! Vai estudar, você é orgulho da nação, mano. O Wagner faz... tá aprendendo a fazer uns três. É muito legal, gente. Quem quiser conhecer o trabalho dele aí, tem no nosso Discord lá no, no Verso. Quem não faz parte do Verso, por favor, entra aí. Eu acho que vocês vão gostar. A gente interage bastante lá, tem bastante evento na live. Ó, tá aqui os pega leve aí nos resgates pra não poluir muito o chat, tá bom? Eu tô com uma piada guardada. Olha o vá, meu Deus! Vamos fazer uma competição de novo? Gente, tem. De vez em quando eu faço uma... um concurso de piada. A gente podia fazer um concurso de piada. De novo, remaster. Remaster. Entendeu? Inventar algum prêmio bem doido também pros participantes. Quem topa, quem topa. Eu acho uma boa ideia, hein, mano. Tô a fim de ouvir umas piada ruim. <laughs> o buraco negro, o buraco negro das lives. Você nunca fez concurso de piada? Não, eu nunca. Ai, ah, é verdade! Eu só fiz concurso de cantada, gente. Os concursos de cantada são muito bons. Nossa, mano, muito bom também. Só que a gente faz na quinta. Eu não sei se vai dar tempo, mas se der, vamos. Vai ser legal. Opa, hidratação, bora hidratar, muito importante, gente, não esqueçam. De a gente não ficar re ressecado, mano. Esse é o Circo dos Horrores, vem isso. E a gente tem que ter um prêmio pra cada, né? Igual das cantadas, tipo... O prêmio de piada ruim... E da boa, entendeu? Ai, meu Deus, vai vou espirrar. Peraí, eu vou... Ai, eu não consegui! Eu não consegui voltar, droga! Não deu tempo! Ai, desculpa! Salve, salve, Gla Glauber, seja bem-vindo! Tudo bem? Oi, aqui também, seja bem-vindo. Obrigada! Nossa, mano, perdão, gente, eu esquei com tudo no microfone sem querer. Oh. É que eu tenho rinite, mano. Rinite é, é coisa do, do demônio, mano. Rinite não é de Deus, não. Rinite é coisa do capiroto. Um negócio ruim, viu? Vou te contar. Uma vez eu vi um tweet no Twitter que falava assim: se tiver. <laughs> ah, não, mano, interrompesse de novo. Jovem! Vou ter com os meus rabiscos também? Ótimo! Volta sim, mano. Desenhar é uma coisa muito boa, faz bem pra alma. Quem. Quem nunca experimentou, experimente. <laughs> Quem que mandou, mano, dessa vez? Não, apareceu. Ixi... E que, foi, que, quem está a trollar? Tudo bem, Fineco, nós entendemos. Obrigada. Já vamos preparar para quando isso acontecer competição de piada, me acorde. Olha <laughs> o Obrigada pelos beats, inclusive, né? Todos esses beats contam bastante, gente. Muito obrigada pelo apoio, Obrigado. Te ajuda a manter a live e me deixa contente também. Eu, eu sei que daí vocês estão curtindo, sabe? Até o próximo dia. Até mais, Tios. Obrigada pela participação. Bye, bye. Tomara <laughs> que não seja deletado, exatamente. É a terceira vez. O paneco é mimir? O que é? A Paneco do mano? Fui tapeado! <laughs> Eu acho que o pior do pica é que ele fala isso e do nada ele dá uma risadinha no final. Tipo, como assim? Fui tapiado. Hehe. É. Não faz nem sentido, mano. Eu adoro esses sonzinhos do pica-pau. Adoro, adoro, adoro. Boa noite, eu Durma com os... os bolos de açaí. Chegou a minha hora. Boa noite, Murilo. Obrigada pela participação. Foi bom te ver. Bye, bye. Durma bem. Eu tava pesquisando dança sensuais de. Quê? <laughs> ah, tá. Tá bom. É pra um filme animado. Ok. <laughs> Eu até parei de ler o WhatsApp, não sei assim, o quê. Gente, hoje o chat tá muito ar... Gente, a live de Arara é só na quinta-feira, tá? Calma. Se segurem-se. Se, se segurem-se. Que a live de Arara é na quinta-feira. Hoje não. Hoje não. Hoje <laughs> não. Mano, é muito bom esse hihi -ri do Michael Jackson. É muito bom, eu adoro ele. Um dia eu vou fazer igual ele. Um dia eu vou conseguir. Eu tenho essa meta pra mim. Toda vez que alguém mandar, eu vou tentar. 25 vídeos. Obrigada, Gori Gato. Melhores pronomes do mundo. Como assim? Ah, entendi! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Meu Deus! Do céu. Meu Deus. Uau, muito bom, muito bom, gostei. Ela é tão ruim que é boa. <risos> <risos> Ai, meu Deus! <laughs> Eu vou colocar esse no tom de azul para ser o reflexo do céu. No zoinho! Hey, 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 hey. Magic Ways, my friend! Oi, Nardes Boa noite! Como vai? Quanto tempo! Saudades! Hello! Só tá gata, ninguém me segura, Olha Nossa, o Vini! Ele tá com tudo aí! Magrante, obrigado pelo follow. Seja bem-vindo. Como vai? Tudo bom? Hello. Tudo joia com vocês? Tudo certo, mano. Tá saindo aqui o desenho. Tô achando bonito, bem iluminado, bem colorido mesmo. Boa noite. Ah não, Job, Para de mandar isso, mano. Eu vou ter que tirar a moderação do Job. Olha o que, que meu moderador escreve no chat, mano. Ou melhor, não olhe o que ele tá escrevendo. Oi, <laughs> olá. Não, mano, nem olha o que ele tá escrevendo. É um absurdo. É um absurdo. A gente chama a pessoa para ser mod do canal para fazer isso, velho. Você tá ligado? Era pra, era pra pessoa prevenir. para não deixar ninguém fazer isso. E daí ele que tá fazendo. É dia de pintar desenho, gente. Não, não isso aí não é. É pintar desenho. Colorir. Hoje é dia de colorir. Colorir aqui no canal. Colorir, tá? Colorir! Tadá! tá. tá, tá, tá. <laughs> vocês estão só achando o bico, bicho. Ela tá todos, Essa daí é uma oferenda pra Paneco. A Paneco é essa boneca aqui, ó. É a boneca Paneco. Ela fala com vocês no chat e tem algumas interações também. Quem quiser ver as interações são essas daqui, ó. com Jope só faz bandeira. né? <laughs> Jope, Jope, man. Jope, man. Da, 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 da. Da, da, da. Oh, Obrigada pelo follow também. Seja bem-vindo, Tangiro. Espero que você goste da live. Como vai? Tudo bom? De pintar. Por quê? Não entendi. Glauber, <laughs> não entendi a viada. Vendo aqui só ameaça. Aqui lá dentro não. Olha, Jop, você não... não se duvide, hein? Você lembra aquela vez que eu tirei a sua moderação e te. E te... Eu não lembro se eu te dei ban ou eu dei time out. Mas eu, eu apliquei alguma penalidade no Job. Nesse dia aí, porque ele tava atacado, ele tava me dando susto no jogo terror. Sim, você, tudo bem. Eu lembro. <laughs> Esse dia, ele tava atacado, chat. Eu perdi, eu perdi as estribeiras. Perdi as estribeiras, bani o mod. <laughs> Vocês já viram isso aqui, banho o mod? Pois é. O jogo mereceu. Hum. Deixa eu contar, viu, JOP Memes. Esse aqui é animal, eu sou um feneco! Fenecos são pequenas raposinhas orelhudas. Deixa eu mostrar pra você aqui como é que é o feneco. Ze aqui é um feneco! Feneco! Mandar beat da bom! E que Mandar beat Daqui da alguns dias não, mas... Procuro o um novo. Contratação PJ. Salário a combinar. Ter experiência em banir pessoas que façam piadas com a pintura <laughs> e não interromper os é um diferencial. <laughs> Valeu, Setsuna, pelos 100 vídeos! Arigato! Arigatou gozaimasu! Muito obrigada, Setsuna! Mandar não dá bom! <laughs> Quer dizer, eu não sei que você queira muito. Se você quiser muito, eu posso conversar com os mods pra ver se não, não pode dar um, um banzinho aí. Só, só de brincanagem. <laughs> só de brinks. Só de brinks. Um, um banzinho. Não pode, não? Ah! Obrigada pelo 100 bits, ajuda muito, sério. Continuar com o canal e poder fazer as coisas, criar, criar meu conteúdo. A gente tenta ajudar ainda porque é humilhado, né, Jovem? Ah, não acredita, ainda é humilhado. Ah, não, Inais, não acredito. Você tá do lado dos mods? Eu não acredito, gente. a revolução dos mods. Não, tá tudo errado, isso aí. Né? <laughs> Jovem, obrigada pelo Naquele 100 dia bits, Obrigado, Meiban, por mandar b não, não foi para mandar beat. Mentira, mentira. Ele tava me dando susto. Ele tava me dando susto exageradamente. Não era necessário. Alguém que é ban é só pedir. <laughs> o Nepo já chega assim, ó. Sangue nos olhos já. Alguém que é ban? Ele chega assim. Tem um grupinho reunido aqui na live. Ele chega assim. E aí? E aí? Vocês vão querer ban? Vocês querem ban, hein? Vocês querem ban? Ou oh. Ô, oh, você você tá fazendo a piada do do palhaço caçarola você mesmo você quer um ban eu te dou um ban <laughs> a revolta dos mods é real mano valeu gente pelos 100 bits quase ligou o hype train mas 100 bits ou um sub já liga o hype train então vou obrigada Liga tu! ai eu fico sem graça <laughs> Eu não sei, eu não sei responder a é isso. Quando aquele chama de fofo assim eu fico tipo, e agora? Eu, eu só falo obrigado. Sonhamos. <laughs> que resgatou? Obrigado pelo ser bitches, ué. Mas foi o de um fantasminha, hein? Foi fantasminha isso aí, hein? Pega o fantasminha! Pega o fantasminha! O que oh, Ghostbusters! <laughs> tururu, tururu, tu. Gaspar! É o Gaspar Grito! Gaspar Brito! Tururu, tu. Eu não sei quem é. Eu já dei vários nomes pro fantasminha daqui do canal. Tem, Eu acho que tem mais de um. Tem, tem um que a gente chama de JV, que é o do Arnok. E tem mais, mas eu não sei quem que é. Hype! Que é? <laughs> hype Train! ligou o hype train. Muito obrigada, Arnok! pelos 100 Beatles! Obrigado. Eram os invites que faltavam. Obrigada pela participação, gente. Agora a gente ligou o hype train. tchu tracing for New Year? Isso é motivo para um hypas. É um raipas. O hypas é real. O hypas é real. Aê! Eu amo aquele meme, mano. Aquele meme me, me representa muito. Me representa muito pra caramba. <laughs> Meu irmão, vou morrer de tanta fofura. Ah, imagina. Ah, mano. <laughs> <laughs> crédito só me faz pensar em ter uma fantasma. Que isso, Sérgio? Não, não fale isso, meu Deus. Cadê a moderação? Alguém chamou a moderação aqui. Eu vou jantar. <laughs> eu não sabia que existia esse squad, mano. Você tá num nível de hornitude muito avançado pra mim. Eu já não sei mais essas coisas. Meu irmão, vou. Peraí. Vou jantar. Boa, janta, Anderson. Quer dizer que deu tudo certo e já enviei a Fine Se liga na referência de The Boys. Ah, beleza. <laughs> É um podcast? Sério? Sério mesmo? Eu fico imaginando sobre o que falam nesse, nesse podcast. Aqui tem moderação? <risos> vixe! <risos> Nossa, aqui, aqui tem moderação, vixe. Ferrou. <laughs> ah, não, mano. Agora ele, agora ele te tirou, mano. Agora ele tirou vocês agora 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 lascou-se. dava para fazer uma uma pele uma pele rosadinha de, de tipo queimadinha do sol né vou fazer vou fazer acho que vai ficar fofo bring it down só vou partindo do mine partindo mine mano e se eu te contar que eu não sei jogar Minecraft direito? Porque faz muito tempo que eu não jogo. E da última vez que eu joguei, o pessoal que eu tava tiltado comigo no chat. Porque eu não lembrava mais como é que fazia as coisas. <laughs> Ai, gente, eu sou uma negação. Eu peguei um pouco de asco do Minecraft. Porque quando eu jogar... Tipo assim, eu comecei a jogar, eu jogava só normal. Aí quando eu comecei a jogar com os amigos, eles ficavam me colocando só para fazer uma coisa para eles. Aí eu enjoei. Ih, ficou chat só com emote? Falem aí, galera. Que isso? <laughs> Pronto, tá aí a moderação. Ordem na casa! Ordem na casa! Mods, vocês estão aqui pra botar ordem na casa. Por que vocês estão fazendo isso? Chat só com emote, só vocês que falam. Que negócio é esse? Pelo menos na tive agora. É uma ordem! Ô, Pronto. Tá dada a, a bronca. Fiz aqui uma reunião de, de comitê. de Fox, obrigado pelo follow. Seja bem-vindo. Espero que você goste da live. Olá. Ai meu Deus, gente. Tampa os ouvidos, tampa os ouvidos, tampa os ouvidos. Pra que veio? Pra que? Jovem! Foi Jovem que mandou. Eu não aguento! Eu não aguento! Eu não aguento! Eu não aguento. Ai, foi acordar todo mundo. Todo mundo tava dormindo, mano. Mano, é muito alto, mano. Olha a volta dos mods. Ah, não. Obrigado pelos beats, Jovem. Ela se vai nosso final feliz. Não. não. É uma mistura de jazz e bossa. Se, se chama, chama Jossa. Jossa. <risos> <risos> ah não, mano, estalinho! Desliguei o som boa tangiro, foi rápido tangiro foi rápido gente. Deu tempo deu tempo. É engraçado porque assim eu começo a entrar em pânico na hora que eu começo a ouvir o fufururu eu já entro ah, em pânico entendeu? Agora, agora você agora entendeu? Ah, então beleza. Agora todas as peças <laughs> se eu, eu estou, estou entendendo, entendendo tudo agora. Eu vou, eu vou ficar de olhos, olhos, olhos abertos. abertos. Outro, Outro caso encerrado. Meu, meu caso caro, Watson. caro Watson, eu, eu estava, estava cego, mas agora eu estou enxergando. enxergando. Agora, agora tudo, tudo vai mudar. Vai mudar. Direitos aos módulos, já. Meu irmão quase morri. <laughs> Coitada. Lars Lar Hello! É assim que fala? Ou é Lars Zip? Zip. Zip é um nome legal. Como vai? São João aqui no Nordeste é, rola bomba proibida pra convenção de Genebra. <laughs> Vixe. Só bomba. Ah, então tá tranquilo, mano. Então tá tranquilo. É que tem o estalinho e tem o estalão também, cerca de pau. Tem o estalão que é essa bomba aí. <laughs> Quer ver o real poder dos mods? Ativa a meta Ai, de bit aí. Ativar... Ah, não. Ah, não. Quem foi? Jope? Jope, o que, que você fez, mano? Ele colocou alguma coisa na meta de beat. Pera aí. O que, que você botou aqui? Beats, estalinho. Estalinho por um ponto. Não! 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 Certo bateu. <laughs> não! O Jovem fez botar... A minha, a minha tia, mano. Ai, pera que eu não tô tancando. A minha barriga tá doendo. Eu já fez uma... fez <laughs> uma meta de 10 bits pra poder ter um estalinho por um bito <laughs> E daí ele mandou os 10 bits. <laughs> ah não, mano. Agora eu vou ter que... Cumprir, eu, né? isso absurdo, eu, eu também quero leição. eu acho isso absurdo. Agora eu vou ter que botar, né? Vou ter que botar, peraí. Ó, oh, momento insano agora. Ih, eu tirei o estalinho. <laughs> eu tirei o estalinho. Eu vou ter que fazer ele de novo, mano, do zero. Peraí. Estalinho. É, eu tirei, eu excluí ele daqui. Não! Peraí, eu vou criar, vou, vou criar, fazer de novo. Estarlinho vai ser o nome dele. Estarlinho. <laughs> o valor vai ser um. Tá, pera. Agora eu tenho que copiar isso aqui. Calma aí, configurações e stonks agora. Pera aí, eu vou ficar sem ver o chat rapidinho, mas é só pra eu, pra eu configurar aqui os Starlinhos. Os star cardinhos Aqui, ó. Jope, isso doeste, baderna, faneco 2B. Agora é baderna, mano. Agora é baderna. Vou deixar o, o íconezinho vermelhinho dele, porque é Stalin, né? Deixa eu ver Aí, já ligou, já. <laughs> Pronto, agora... Agora ferrou, mano. Vocês estão ouvindo, Stalin? Ah, então tá, só você. <laughs> e os carlinhos? Ah, não, mano. Pera aí, eu vou mudar. <laughs> Vai ajudar, Stalin? Eu não consigo falar nada. É, é, escarlinhos, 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 agora o nome é escarlinhos, ah não, mudei o nome, aí não deu mais certo, pera pera, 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 ai que susto, mano, eu tava em outra tela, what the fuck, não, meu Deus do céu, que tiro foi esse, meu Deus do céu, que susto Pô, mano, mas que que é isso aí? O Scarlinhos tá funcionando agora, eu acho. Não, não tá, não. Pera, tem que copiar o nome. Calma, calma aí, mano. Do nada mandaram estalão. Ai que desespero, meu Deus do céu! Tá sem som. Calma, calma. É que eu, eu buguei aqui. Foi mal. Pensei que ele Eu dei um, nossa, mano. É Scarlinhos, pô. Aí, ó, vou dar um save aqui, ó. Pronto, já agora tá funcionando. Perdão. <laughs> o caos. <laughs> Exatamente, o caos. <laughs> o caos é real. O caos. É não vai. Manda estalinho, manda estalinho à vontade, que daqui a pouco, daqui a pouco não vai ter mais estalinho. Não, é isso mesmo que você ouviu. É isso mesmo que você ouviu. Depois, daqui a pouco, nem Stalin vai ter mais. Aí eu vou tirar Stalin de todos os lugares, entendeu? porque se ele cair para o ele não consegue falar um nada. Ele não consegue falar um nada. Olha aqui, ó. Olha aqui no chat, ó. Ó, oh, ó. Oh, oh. Aí ele fica difícil, né? Não aparece Manda aí, manda aí, todo mundo manda um pontinho que eu é pra subir o chat. Ah, não, ponto não vai também. Tem que escrever alguma coisa. Alguma coisa, manda aí alguma coisa pra subir. <laughs> falar para eles pararem é a mesma coisa de falar pra não parar, mano. Não é possível. Ah! <laughs> chega, chega de escarlinhos. Agora o escarlinhos vai, vai sofrer um, um, uma inflação aqui, o escarlinhos. Ele vai, cost... Ele vai costar. Ele vai custar Alguma bastante. coisa. Agora, agora o Scarlinhos está bem mais para baixo. Porque... Não acredito em nós ainda tem ponto para carlinhos. Scarlinhos. <laughs> gente, que que vocês estão colecionando ponto? A gente tem que fazer um. Um, um... como é que é o nome? É, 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 é. Aquele, meu Deus. Paupau, <laughs> <laughs> não vai ter jeito, <laughs> vou ter que tirar, <laughs> vou ter <que> tirar. <laughs> Pou, pau, <laughs> piloto, piloto, piloto. eu não aguento. Eu não aguento, Mano, eu tive uma ideia. Eu tive uma ideia, eu vou anotar aqui. Gente, eu vou fazer uma coisa muito legal que eu nunca vi ninguém fazer. Vou fazer o seguinte, ó. Um dia. É, é, nas próximas lives, eu vou fazer um resgate pra cada nota. Vai, vão ser notas musicais. E daí o, a missão do chat é produzir uma música. <laughs> isso vai ser bom, isso vai ser bom. <laughs> Vamos vou fazer isso? Eu acho que vai ser muito divertido. <laughs> Já pensou? Cada um, cada um tem que resgatar uma nota na hora certa pra ficar no ritmo. Vai mudar vai cada coisa. Nossa, vai ficar muito estranha. Nunca nem vi que dia que estava colecionando pontos. Pois é, só de assistir já ganha os pontos. Então já deve ter acumulado um pouquinho. Quando fica fácil sem querer, eu não aguento. Não acredito, Kiva. Que... Peraí, deixa eu anotar aqui, ó. É, resgate, notas musicais. Vai ser muito legal, mano. Vai ser muito engraçado. Eu vou ver se não tem um jeito de tocá-las mais rápido, assim, pra não ter o delay, sabe? FPK tá com dois minutos de delay. Ai, sinto muito, Wagner. A Feneco acabou de se acender com essa ideia. Nossa, se acendi agora, hein? Criatividade mil de mil. Dez de dez. Dez de dez. Manda o link dessa coisa de desenho. <laughs> Como assim, dessa coisa de desenho? É que assim, ó, é... eu liberei esse desenho aqui para colorir. Quem quiser colorir, ó, tá aqui na aba de eventos no Discord. Quem quiser entrar no Discord, está convidadíssima. A gente tem vários eventos lá e eu sempre aviso quando tem live também. A gente conversa no chat geral, tem chat de artes. Sempre aberto, no caso, né? Fotografia, escrita, culinária, áudio música. Tem memes também, jogos, várias coisas legais lá. A gente fica, A gente fica conversando lá. É bem, bem tranquilinho. Aí aqui, ó, no Fenecaipira, acho que eu vou aproveitar para mostrar as artes de quem já pintou. Eu coloquei aqui o desenho com fundo transparente para quem quisesse pintar. Oi, Bulvax, tudo bom? Seja bem-vinda. Eu Rosbei as ideias já. Ah, não, Inês, não acredito. Você vai fazer um Fonfon do Furão Fonfon? Pog, a Feneca acabou de ter a geli esse. Mano, e se eu fizesse as notas com a minha própria voz? Acho que vai ser muito bom. Fom, um fom. Uhum. Vai, jovem. Não, tá tuse, não. Não, Entrei no server. Seja muito bem-vinda. Aqui, ó. Oi na Luí, Aqui, esses daqui foram os desenhos que o pessoal pintou, gente. Aí, é, aqui tem... Ele pintou tudo, ó, até o fundo. Ficou ótimo. Fenequem, Collab Luiz, é assim que fala? Larrys, acho que é Larrys. Larrys. E que é desse um pão? Mano, eu não... Eu, mano, depende do pão. Eu, eu gosto de pão, eu gosto de pão. Eu como pão francês sem nada. É tão gostoso que eu acho. Eu gostei muito desse, achei as cores bem vibrantes também. Eu acho que é bem essa carinha de fazendinha, de fazendinha que eu queria dar. Então ficou bem legal, Larry. Obrigada por participar. Agora do Eduardo, Eduardo também... Mas eu acho que. Ele, ele deixou as cores mais claras, né? Do que o último. E mudou também. Eu gostei do vermelhinho. Achei que ficou fofinho. Manda o link do Discord. Já mandei, mas eu mando de novo. Ó, vai aparecer aí no chat o linkzinho. Esse é o convite para você entrar. Aiko... Nossa, a que fez um, um sobreamento muito legal aqui. Gostei, gostei. Ficou bem iluminado, assim. O que é pão francês aqui não tem? Mentira! Ah não, mano! Como que chama aí o pão francês? Pão francês, gente. Pão francês, pô! É o, é o pão gostoso da padaria! O pão gostoso. Que você tem que comprar no dia. Qual coisa é esse negócio de pintar? Ele tá, ele tá na aba de eventos aqui, ó. Você vai descendo e vai ter um, um escrito eventos. Aí vai ter o Fenecaipira! caipira eu gostei muito da coloração. Eu gostei muito desse laranja também. Ele tá... Essa sombra mais vibrante aqui... Tem mais saturação. Fica muito legal, né? Vamos <laughs> É o um pão cacetinho esse aqui. Onde que falam isso? No... Em Portugal? Acho que é, né? É Portugal que fala? Não era? Do Rio Grande do Sul? Do Rio Grande do Sul! E é o Brasil! Ela é, se vai nosso final feliz. <laughs> não! É uma mistura de jazz! jazz e bossa! bossa. Se, se chama Jossa. Jossa! Eu acho que eu não sou. Acho que eu não sou solista o suficiente. <laughs> eu preciso. Eu tô muito pro norte ainda. Não posso perder a oportunidade de fazer um negócio aí. Ixi! Xixi. O famoso. Eu... O famoso pão pedra do dia seguinte. Exatamente, mano. Esse daqui fica. Nossa, mano. Dá pra construir uma casa, dá pra montar. Será que alguém já fez uma casa de pão? Tipo, pão velho? Porque ele fica muito duro mesmo. Casa de pão. Será que existe uma casa de pão, mano? Ah, vai aparecer, tipo, os lugares que chamam casa de pão. Não era isso que eu queria. <laughs> eu queria ver uma casa feita de pão, mano. Quando que vão fazer uma casa feita de pão? Aqui no sul é francês mesmo. Quem tá falando cacetinho? Deu uma fome agora. Que isso? <laughs> é, cacetinho não é em São Paulo? Estão falando para mim que é no Rio Grande do Sul. Também moro no sul e aqui é pra um, pra um francês. Aí, ó. O açuí também é, é sulista verdadeiro. Mentira. Eu não sei. Eu não sei qual que é. Não existe o certo, gente. A verdade é que a gente pode chamar do que a gente quiser. O povo, poxa. Não, é no Rio Grande do Sul. Também moro no sul e chamamos de pão mesmo. É pão, mano. Oi, Tatsumi, seja bem-vindo. é meu primo já fizemos dominó de pão amanhecido. Ótimo, mano. Dominó. Já pensou? Você coloca ali de pezinha. Ah, não, mano, eu vou ter que, vou ter que fazer isso. Próxima vez que acontecer aqui em casa, eu vou fazer. Eu chamo de Carlos. <laughs> Gente, vocês acreditam que a Tangerina, Poncan, tem um lugar que eles chamam de Robson no Brasil? Robson. Isso daqui, ó, pra algumas pessoas é Robson, cara. Isso aqui, só que tem. Mano, a gente tem que fazer um desse aqui com uma caretinha e chamar ele de Robson. Vamos fazer um VTuber, um VTuber Robson. <laughs> de São Paulo, cacetinha, outra coisa. Olha ah lá, o que vai é de São Paulo, hein? O que vem é de São Paulo, gente. Isso é, uma... <laughs> é o Robson, mano, é o Robson. Eu acho muito engraçado, tipo assim, tem vários nomes. É mexerica, Poncã, Bergamota. Bergamota, mano. Bergamota é um nome muito estranho. Mas é Robson. Acho que Robson é o, é, o, é o mais diferente. Robson é agora Carlos. O pão agora é Carlos. O que é que eu faço? Pra você colocar de emoji? Mano, isso é sensacional. Se você quiser fazer, eu aceito. Eu coloco de emoji. No, no Discord, principalmente. É porque aqui eu tô sem. Eu tô sem vaga de emote, né? Eu até queria pôr mais. Ai, que lindo esse daqui. Ele colocou umas texturas diferentes. E o sol tá no. Tipo assim, a iluminação tá, tá do, Não tá do jeito certo. Cinco minutinhos né? na mão. Mano, a é esporte. Forte. Vou colar cincão na tua cara, porque eu, eu não fui Quatro a tua, tua face. face. Me ver Sim. na rua, atravessa a rua, me evita um problema. problema que eu vou te lembrar na porrada. Se não gostou, faz o seguinte, me, me banha. banha. Se não gostou, eu vamos ver qual que é a reclamação da vez. Aguento, Roubaram meu Robson e meu cacetinho. <laughs> Será que é na mesma região? Essa é uma frase engraçada eu, tinha, eu tive um professor de espanhol Que ele fazia uma frase que parecia muito Tipo, muito palavrão muito, A frase inteira, assim, do início ao fim Era palavrão e, Só que tipo, em espanhol Era, era tipo, é, a empregada é, é, Pegou o ônibus para trabalhar, não sei aonde tipo, Era uma frase assim Só que eu não lembro nada, né? Não aprendi espanhol Eu tive aula, mas não aprendi nada <laughs> Foi aula na escola um cão é uma qualidade. É uma qualidade de bergamota. Assim como o Tangerine é bergamotinha do céu. Bergamotinha do céu! Ai, que fofinho! Ai, que fofinho, mano. Muito fofinho. <laughs> bergamotinha do céu. <laughs> ah, mano, muito. Ah, não acredito. O Vini estava em live mesmo. Está zoando. O Vini está zoando. Não é possível. É uma rede fake. Eu vou ter que barrar as rede fake. Eu vou ter que barrar. Não é possível. Por favor, faça a Covid sumir. Mano, tudo que eu queria é que a Covid sumisse. Você não, não tem noção de quanto eu odeio essa doença. lembra quando eu era mais nova, eu achava que catapulta era a <laughs> palavra. <laughs> <laughs> catapulta. <risos> Mano, você já era muito stonks. Que QI 8 mil, tá bom? Porque ele já pegou, ó, ele já pegou a catapulta. Já pegou. No Iban e que isso? Que isso? É isso daí mesmo? É essa frase? Eu te uma um sinal espanhol, é essa mesmo, ó. O notarado pelada com saco em manos correndo atrás dela. Manda tradução agora, manda a tradução. Manda a tradução. Eu acho que é tipo um cara, tipo um cara qualquer, um piá, sei lá. Com, segurando uma sacola nas mãos e correndo atrás da, do ônibus. Esse é esse significado, algo assim. Boa noite, gente. Oi, Luca, como vai? Como vai? Boa noite. <laughs> Exclama essas de Nardis. O que que são? <laughs> o número pelado... Que... <laughs> Não, Inarto, não! Eu tô falando a tradução real. Um cara com um terno. Ah, é um terno nas mãos correndo atrás do ônibus. Gente, é esse o significado, mas olha o jeito que fica a frase. Ah, é um careca, desculpa, não é um, é um cara, é um careca. Aquilo ali é outra coisa. O certo é o Z Ônibus em espanhol. Ah, mano. Eu não consigo nem falar, tudo parece errado. O homem careca segurando a balo correndo atrás do busão. Exato, isso, isso, isso. O homem careca. Aí, ó. Os calvos de novo agindo na nossa sociedade. <laughs> Ai. Ai. Enfim. Eu gostei que o Marlon fez a vaquinha pintada de preta. Ela é inteirinha preta, ó. É, é, todo mundo fez a vaquinha malhada. O Marlon fez a vaquinha pretinha, ó. Que bonitinha. Ele fez branco e preto por causa do Chad, eu acho. Ficou igualzinho, mano. Ficou ótimo. Careca Sus. S ônibus e C outra coisa. É verdade, verdade. Outra coisa aí. <laughs> tinha que ser careca. Ela tinha que ser. Tinha que ser careca. <laughs> Momento que quinta série canta. Exatamente. Essa foi minha maior vigarice. <laughs> Stalin de novo. Oh, meu Deus do céu. Eu já não tirei o Stalin. Eu já não tirei. Eu já não tirei o Stalin. Eu vou até eu vou até colocar o escarlinhos bem caro aqui. Agora eu quero ver quem vai, chegar, vai pegar. Aí eu vou deixar bem caro o escarlinhos, Ah, muito fofinho. Eu queria ter um Miniton desenhado. Talvez eu faça. Talvez eu desenhe um Miniton. <laughs> bolo de Munhango. <laughs> A panela não quis <laughs> Agora o do Zato, né, gente? O Zato não sabe brincar. Ele desenhou até o Guara, que esse daqui é o meu irmão. Ele também é VTuber. Ele é o Guara Okami. Muito bonita a arte, mano. adorei as cores que ele escolheu. As cores aqui, ó, da sombra e essa parte, né, mais coloridinha, Ficou muito bonitinha. E a trans também tá super detalhada. Bolo de morango! Bolo de munhango! <laughs> Eu adoro falar isso, mano. Muito bo... Ah, Jop! O me interrompe, mano. Pode me interromper, Jope. O Jopi Memes. Eu percebi que tô com 73k. Ô, oh, louco, mano! É muita coisa. É muita coisa. Escarlinhos. <laughs> sabe o que eu fico imaginando? Alguém que, tipo, guardou ponto pra caramba e não, não veio nessa live. Ela vem na próxima e ela não sabe o que é o Escarlinhos. Imagina o que ela vai ficar pensando, o que é o resgate de Escarlinhos. Não apareceu o Escarlinhos? É que ele tá com um valor bem alto agora, então ele vai aparecer lá no final. Ele é o mais caro, adeus. Os... Ah, eu não liguei. Desculpe, eu esqueci de ligar. Eu esqueci, com seu pai. Bora comer sushi, mano. Pior que eu comi sushi hoje. Eu comi sushi hoje na janta. Eu pedi no restaurante. No restaurante, eu falo assim, mas é porque a minha avó japonesa, minha bachan, chamava de restaurante. Restaurante. É que obrigada por um dia de live. Tô com o Covid. Suas lives e chat me deixaram muito feliz. Ai, Lars fico muito feliz, muito obrigada. <laughs> fico muito, muito feliz mesmo. É pra isso mesmo que a gente tá aqui, gente. Sabe, tem dias que derrubam a gente, né? Acontece umas coisas meio, meio tensa. Mas aqui na live é pra gente descontrair, pensar em outras coisas mesmo, sabe? A gente conversar, trocar uma ideia. Tudo isso faz parte. Você é sempre bem-vinda. Eu acho que é bem-vinda, né? Se não for, por favor, me corrija. Tô economizando desde o início e participando dos cassinos pra pegar recompensa. Olha o Tatsumi, ele tá, ele tá monetizando. <laughs> monetizando. Eu tô prevendo a vida da Veneko Sampaio. Ai, meu Deus. Você tá prevendo ao contrário, porque eu já comi. <laughs> que o Scarlinho caro, 80k. Exatamente, eu só dizo. Só pra ver quem que vai gastar ficou muito bonito e ele também colocou o brilho do sol na parte baixa do olho eu achei que ficou muito muito legal tipo como se tivesse um reflexo aqui chique agora do Anderson o Anderson mandou também ué ah tá eu pensei nossa tá tudo azul é porque eu selecionei com o mouse assim ó nossa Anderson mas você fez o desenho todinho escala em azul mano que chique o papai chegou acho que eu nivelei o jogo Ô oh, louco, mano. Ficou muito legal. Eu gostei dos olhos. Gostei, gostei dos olhos. Ah, o Anderson ainda usou a paleta do Genshin Impact. Vocês conhecem a... a Amber? É a Amber, né? A Amber. Ele fez tipo as cores assim da Amber. Eu achei que ficou super legal também. o feneco de cabelo escuro, sardinha e a roupinha marrom e vermelho. Ficou bonito. Tem gente descendo aí a ladeira hein, do Horn. Live, uh, live da Venny gastou até o último ponto que tiver. Opa, e sim, hein, mano? Eu quero trazer novos resgates também. Futura. Nossa, eu tenho tantos planos, tantas ideias loucas pra fazer. É tipo aquele Digem do Steven Universo <laughs> que pra ver o que aconteceu. Ah! É a Garnett! A, a, a... Não, é! Tem aquela gem, é a gem, é, mano, como, qual que era ela? É que ela é uma gem, é tipo assim, a Safira. A Safira vê o futuro, que é essa gem aqui. Aí tem uma gem que ela vê só o passado, essa daqui, ó. Essa aqui vê só o passado. E ela é extremamente útil na história, mano, isso é muito interessante. Eles chamam de defeituosa. Eu já, eu já chamo de dif. É diferenciada. <laughs> essa aqui, mano. Na verdade é essa, ó. Eu, eu que coisei errado. Abri a Mas é mas essa daqui, essa daqui. A Rubi, ela é só forçuda mesmo. É forçuda e cabeça quente. <laughs> mas é muito engraçada. Ela tá de boa assim. Aí ela fala algo que já aconteceu. Ou que acabou de acontecer. É, é engraçado, fizeram várias piadas com isso. Ficou muito legal, Anderson. Parabéns. Olha isso aqui, mano. que é isso? Collab né, com ele, Anderson. Ele fez um... Ai, você fez até a barba na vaca. <laughs> ele fez a barba na, na vaquinha. Peraí, deixa eu abrir o desenho. Right on time. Olha isso aqui, mano. A vaquinha Shed agora tem barba. Igual o Shed original. <laughs> Ficou muito bom. Obrigada por participarem, gente. Por fazer essa collab aí de desenho e pintura juntos. Eu tenho mais um desenho para quem quiser participar, que é o do Fené Cupido também. Eu ainda não fechei o, o chat, então se alguém quiser participar, tá aqui. Eu ainda não terminei o desenho, né? <laughs> Opa, bora hidratar. Muito importante hidratar-nos. Vamos nos hidratar -mes. Ai, hidratação é tudo de bom Muito bom A internet caiu Acontece, acontece, mano Felizmente a minha internet não tem caído tanto Faz um tempo já que ela não cai, hein Eu tô bem contente, na verdade Faz, faz tempo. Parece que foi só eu falando na live que eu ia trocar de operadora que o negócio começou a funcionar, né? Não sei será. Será que aconteceu, né, chat? Hum, hum. É sus isso aí, é sus. É sus. Se alonga também, bora alongar, bora alongar. Gente, respira fundo. Mãos para cima, todo mundo. <laughs> É isso aí! Aí a gente conserta a nossa coluninha, entendeu? Essa coluninha. Ah. Bonki. O que acontece é resgatar o de um, um milhão? Eu acho que é para fechar a live, não é? Opa, o é esse. Obrigada, Calum, por me lembrar de salvar o desenho. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nos pontos. Qual que é o de um milhão? Um milhão é pra fechar a live. Se você resgatar, não importa se eu tiver acabado de abrir a live. Se você resgatar o de um milhão, eu fecho a live na hora. Eu só falo assim, gente, muito obrigada e tchau. <laughs> Depois vou fazer um post em homenagem à pessoa que... Que, que, que ficou guardando tantos pontos, assim, só pra, só pra ter a, a, o gosto de fechar a minha live. Só para isso, mano. E abre a live de novo. <laughs> Será que eu é abro a live de novo depois? Acho que não, né? Porque daí não vai valer nada. Tem que valer alguma coisa. Eu vou fechar a live e fechar mesmo. Oi, no fofinho. Nada que ele foi ver o meu desenho. Ah, não acredito. Não, sinto muito. É, vai ficar gravado aqui no VOD, tá? Oi, Fernandes. tudo bom? Como vai? O que acontece? aí. falei isso aqui. Eu sou a Caia, de novo. O objetivo é fechar a live assim que começar. <laughs> que nada. De novo vou fazer meme do meme. <laughs> eu vou abrir uma live diferenciada se isso acontecer. Vou fazer uma live diff. Ah! Tá, eu acho que de detalhe já tá bom demais, né? Então, até a próxima. Como assim? Você vai resgatar? Não acredito. Entra aí. Aqui não pode mandar link. Ensina como pintar olho. Putz, acabei de pintar olho. Mas é... Eu tenho algumas, algumas dicas. Ó, ah, gente. No domingo, eu vou... Eu vou responder todas as dicas de vocês. Quer dizer... <laughs> Eu vou dar dicas para todas as perguntas de vocês em relação ao desenho, tá? Porque domingo vai ser o dia da arte aqui no canal. É, vocês podem vir, vai ser a partir das 5 horas da tarde. E... e daí eu vou também ver as artes de vocês lá no Discord. Lá no Discord, é, o chat que vocês têm que mandar é esse daqui, ó. É o dia da arte, tá? Peraí que vocês não estão vendo, né? Porque eu tô com o cronograma aqui. <laughs> Mas Masinho que vai ser super legal. Aí lá eu vou ter mais tempo para poder responder essas perguntas, pode ser? Aí eu posso dar mais dicas também sobre como desenhar e colorir os olhos, essas coisas, sabe? Eu acho que vai, vai ser bastante útil, que daí eu posso passar um conteúdo bem mais completinho para vocês. E e depois eu vou ver as artes da galera. Participem, vai ser legal, vai ser legal. Tem um tema também de é, o tema dessa vez é fazer um, uma arte em, relacion, em relação a, a uma coisa brilhante, é glow art que eles chamam, que é tipo neon assim, sabe? Neon no escuro. <laughs> Quem quiser participar e entrar no, no desafio, tá aí. Eu acho bem legal. E é isto. Eu espero vocês lá venham. Vai ser muito legal. Vai ser muito legal. Aí eu ensino como pintar. Pode ser, Lars porque agora agora eu já eu já tenho que me ir já tenho que me ir mas muito obrigada gente todo mundo que participou da live de hoje eu fico muito contente eu fiquei contente também com a pintura eu achei que, que ficou bem legal e eu nem gastei tanto tempo assim <laughs> e acho que eu tô aquecida sabe muito obrigada a todo mundo que ficou na live até agora. Muito obrigada a todos os patrocinadores também. Isso conta muito, muito cada coisa que vocês mandam para mim ajuda muito aqui a manter o canal. É, aplausos, obrigada, obrigada. Eu tô fazendo lives um pouquinho mais curtas agora, mas é por causa do meu fôlego e da minha voz também que ela começa a dar uma falhada, né? Depois que eu fiquei com covid. Mas eu espero ficar boa logo para poder voltar a fazer lives mais longas, tá bom? Ela... Nossa, que susto. Meu não, Deus do céu. que mandou? Ai, meu Deus. Se chama Jossa. Ai, o coração, Arnão, que Eu não tava esperando por isso. Tá no finalzinho já. Tá no finalzinho. Você manda de uma 10? velho. Ah, não, mano. Ah, não. Não acredito. Ai, o Mika está online. Eu vou aproveitar para mandar a rádio para ela. Pessoal, boa noite para quem for dormir. E pra quem for ficar, eu tenho uma sugestão de VTuber pra vocês assistirem. Eu não aguento! Que é a Yumika Eu que fiz... A... Eu que fez. Eu que fez. Meu Deus do céu, que vergonha. Eu que fiz a animação da VTuber dela. <laughs> Espero que vocês gostem lá. Conheçam ela. Ela é muito fofinha também. Ela é uma VTuber hamster. Muito, muito fofinha. Ela canta bem. Obrigado pela live, Enco. E desculpa pelas uiras. <laughs> Bom As bom descanso muito boas. Pati -pati. Apesar de tudo, foi muito bom. Obrigada, obrigada. Também é arnoque pelos beats aí no final. Arigatou. Boa noite pra vocês, gente. Bye, bye. Bom descanso. Vejo vocês na quinta-feira. Quinta-feira é live de Arara ara E amanhã tem live no YouTube. Bye, bye. Bye, bye. Beijos. miau, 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 miau.